E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje vamos para mais um vídeo de Magic the Gathering aqui no Magic Arena. Mais uma vez eu tenho o meu rapaz André Manente do canal Motivo. E aí, beleza? Vamos Show. Jogar um selado hoje, é isso? Pois é, esse é o grande spoilerzinho aqui. O que vai acontecer, galera? Simplesmente eu não joguei, tá? Eu não jogava Magic Arena ainda na época de Guildas. Guilda de Ravnica, né? Chamava a coleção. E depois veio Lealdade em Ravnica, é isso, exatamente, não é? Exatamente, exatamente. Então, em Guilda de Ravnica, já começaram os códigos do Magic Arena de evento de pré-lançamento, de pré-release. Então, você vai lá, você pode colocar na sua conta, se não me engano, é até julho de 2020, tá? Não tenho também dado disso daí. E também isso que eu vou falar agora, eu simplesmente achei na internet, um rapaz falando ali no Twitter, da minha timeline, era até um gringo, e ele simplesmente falou que o negócio é um convite. Então, tipo, simplesmente onde tem, vai estar sempre funcionando. Igual você que digitou o código de lealdade em Ravnica. Se você não jogou o draft, agora tem o draft aqui. Tá aqui, né? Inclusive na tela. Uhum. Draft tradicional lealdade em Ravnica. Mas se não tivesse, o seu token ia guardar. E quando aparecesse um draft de qualquer outra coleção, o seu tokenzinho poderia ser usado. Que é esse símbolozinho meu aqui que tá aí, ó. É uma entrada pra selado. Não Sim. necessariamente é pra coleção guildas, o que faz muito sentido. Porque, uhum. pô, como que eu vou entrar no selado de guildas e se só tiver eu lá? É, isso eu... abre também espaço pra que você escolha jogar o selado que você mais gosta, né? Pode ser também. Nesse momento, inclusive, eu tô um tempão querendo gravar um selado com o André. Uhum. E aí apareceu aqui, ó, selado em Dominaria. Eu falei assim, pô, André, tá aqui o Elfão na capa. Falei, ô, vamos gravar um negócio? Ele perguntou, rapaz, tá dando certo? A gente clica aqui, olha lá, entrada com ingresso. Olha aí. E aí a gente abre 6 boosters de Dominaria, no qual eu não sei absolutamente nada. Eu não sei jogar selado, tá, pessoal? O André, você lembra dessa coleção ou tá meio enferrujado, né? Então, olha, aí que vem a decepção, né? Eu lembro dessa coleção no que tange construído, né? No Standard eu sei te dizer quais são as cartas relevantes. Agora, eu joguei pouquíssimos selados de Dominaria. Mas vamos lá, vamos se divertir. É, o que eu penso é o seguinte, cara, mesmo que a gente perca todas, ainda assim a gente ganhou 6 boosterzinhos, tá ligado? Então, tipo, vai engordar nossa coleção aí, o que já é bom. Esse é o grande ponto. E pra você que não tem, não pegou esse código de pré-release, não é um código que a galera vende tão caro, né? Ô, André, eu não sei se a loja que te patrocina tem esses códigos pra vender, entendeu? E se você tem noção de qual que é o preço. É, eu não sei se vendem esses códigos, na verdade, eu nunca vi pra vender. Mas talvez vendam, cara. É um negócio que vale muito a pena, sabe, pessoal? Então, só avisando, pra você que não colocou o código ainda de Guilda de Ravnica, pode colocar. Nesse momento, por exemplo, você pode trocar ele por 6 boosters de Dominaria. Isso, assim, na pior hipótese, né? Pode esperar e depois jogar o de Guildas. Uma hora ele volta, eu acho. Na verdade, com 0 vitórias eu ganho 3 boosters, é isso? Ô, oh, show de bola. E 200 gemas ainda. Caramba. Não, então é 9 boosters, entendeu? Na pior das hipóteses. Olha lá, 200 gemas. Não, vamos farmar muito aqui, ó. Na verdade, os 3 boosters é infinito, né? Aqui, ó. Na verdade, é sempre 3 boosters. É só gemas. Só aumenta gemas mesmo. Então é isso, mano. É um código pra 9 boosters. Mano, eu vi esse código, sei lá, 10, 15, entendeu? Varia muito de onde você pode conseguir. Mas, cara, é umas have, sabe? É um negócio que vale a pena. Digitar todos esses códigos aí. Tudo que tiver de código no Magic Arena pra sair um custo-benefício um pouco melhor. Bom, vamos lá. Vamos nessa entrada com o ingresso. Vamos lá. Temos que abrir aqui os 6 boosters. André, eu não vou falar pra você ficar me explicando carta, falando assim de... Ah, essa aqui são as minhas 6 raras já, é isso? Isso, eles mostram as raras primeiros. Exatamente. Ah, eu não sabia desse rolê. André, eu vou deixar você escolher sempre, tá? Eu não vou ficar palpitando nem nada. Eu vou deixar você montar o deck... E eu só vou pedir pra você falar um pouco por alto, eu não vou ficar perguntando, tipo, tá. Pra gente não gastar tanto tempo assim nessa certo. Parte. Certo, o selado, pra quem não tá ligado, é o seguinte, a gente ganha 6 boosters e a gente precisa montar um deck de pelo menos 40 cartas com esses 6 boosters. Uhum. Então, aqui apareceu primeiro nossas 6 raras, né, uma pra cada booster. O que a gente pode perceber aqui, é, de raras que a gente vai querer usar, provavelmente seria a Multani, aquela rara verde ali, que é muito boa. Aquele bicho preto grandão lá em cima... Talvez seja uma opção interessante, né? Bem pesada. E assim, em termos de engordar a coleção, o Tio Sam abriu aí dois terrenos raros, que são sempre muito bons, porque eles ajudam na hora de montar os decks construídos, né? Então, já são dois terrenos bem úteis. Agora a gente vai ter que clicar em continuar pra ver o que a gente abriu de carta comum e incomum que dê pra montar o deck. Agora o negócio vai ficar louco, porque realmente é muita carta. Ó, o que eu costumo fazer pra montar o deck selado... Isso aqui é tudo que eu abri? Tudo que você abriu.
Ah, entendi. Uma... Ele já organiza, né, mano? Eu, geralmente, quando eu termino de fazer isso aqui manualmente no torneio, que eu joguei os pré-releases do deserto, acabou o tempo do deck, é. Uhum. Olha aí que mágico, cara. O negócio digital é muito foda mesmo, né? O que eu costumo fazer, pra ter uma ideia geral, assim, porque olhando todos esses slides, às vezes fica meio complicado de a gente pensar o que a gente pode montar, né? Uhum. O que eu acho que a gente pode tentar fazer... é adicionar ali no nosso deck todas as cartas que a gente acha que são jogáveis, que a gente acha que são boas. E aí depois a gente, por exemplo, tira aquelas duas cores que tem tipo três cartas cada cor, sabe? Que a gente definitivamente não vai usar. E a gente vê com as cores que sobrou o que a gente pode montar. Uma sugestão que eu dou pra quem quer estudar um pouco mais sobre selado é procurar pelos arquétipos do selado. Então, por exemplo, por mais que eu não entenda desse selado em si, quais são as cartas melhores e tal... eu tenho aqui uma página aberta no meu computador com os arquétipos, ou seja, eu sei que tem um deck branco e azul que funciona em torno de mágicas históricas. Então a gente, é uma coisa pra gente olhar, sabe? Na hora que a gente, por exemplo, vê, ah, vamos montar um azul e branco, qual temática a gente vai querer, sabe? Então, por exemplo, tem um deck vermelho e verde que usa a habilidade Kicker. Então, reforçar no caso, né? Então a gente já sabe os arquétipos por cima, o que a gente vai querer encontrar. Tem muita carta com reforçar, viu, aqui de verde. Tem muita carta com reforçar. Bom, então minha sugestão inicial é que a gente vá lá pro primeiro slide e que a gente comece a adicionar no campo de deck selado as cartas que são interessantes. Esse memorial, esse terreno branco é bom. Esse passarinho aí também é bom. O bichinho com vínculo com a vida é jogável, dá pra colocar. Eu não gosto muito desse... se bem que essa é a vontade adamantina, é ok também. Certo. Esse bird também é bom, essa carta é legal. Essa chamada cavalaria também, o bicho do lado também. Sentinela ou o Quend e o Sentinela são bons. Eu não gosto muito desse. Dá pra dar um scroll aí e ver mais ou menos quais são as cores que a gente tem, né? Como que eu abro ele? Assim? É, assim pode funcionar também. Certo. Bom, olhando por cima, nós não parecemos ter tanta carta branca assim. A gente tem 3, 4, 5, 6, 7, 8 cartas brancas, eu acho. Certo? Uhum. Sim. A gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 cartas azuis. É, o arquétipo que eu vi por cima que é interessante é o arquétipo azul e vermelho de mago, mas eu acho que a gente pode tentar montar um... talvez um deck de Saprófita também. Vai ser complicado. Eu acho que o verde e vermelho aqui parece muito promissor. O verde tá bem forte também, né? Vamos ver, se a gente montar um deck azul e vermelho de mago, a gente vai usar, deixa eu ver, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13... 14, 15, 16, 17, 18. É, dá pra montar um deck de mago, vai ser complicado. Talvez o arquétipo que a gente queira realmente seja alguma coisa em torno do... complicado é que o nosso vermelho tá muito bom, né? Sim. E o preto tá mais ou menos, só que a gente tem uma bomba preta muito boa. Mas a gente tem três bombas verdes. Pois é. E duas bombas pretas também, não dá pra recusar assim também. É, pois é. Bom, se for pelo rumo das raras, seria preto e verde o deck, né? É, seria preto e verde. Só que eu acho que a gente não teria jogáveis o suficiente, né? A gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Conta quantas cartas pretas, verdes e incolores a gente tem. Quantas cartas pretas? A gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14... 14, na minha conta. Pretas, verdes e incolores? Sim. É, complicado. Tá, tipo, tá bugando muito pra mim, eu não consigo ler as cartas, tá ligado? Bom, Ian, não sei muito como que eu posso fazer pra te ajudar, mas posso ir te falando, entendeu? Tá. Me parece que o vermelho ele sai jogando, mas tem aquele problema, né? Não faz muita coisa a longo prazo. Os bichinhos verdes parecem mais estáveis aqui nesse momento. Eu não sei se o vermelho tá tão forte assim. Você acha que o vermelho tá forte? O vermelho tá forte por culpa das remoções, né? A gente tem esses negócios de mago aí que são muito bons. A gente pode tentar... O problema das nossas bombas é que elas exigem duas manas específicas, né? O bicho preto exige duas manas específicas e o bicho verde também. Senão a gente poderia tentar splashar eles num deck vermelho e azul com um splashzinho pro preto, sabe?
É o preto precisa só de uma aqui, ó, abominação. Só é, mas outro esse aí, tipo, é esse dois. Aí não vale a pena splashar, sabe? Teria que ser aquele bicho mítico, os dois bichos míticos e raros ali. Esse Torgar e essa Multânia aí. Seriam os bichos que a gente gostaria de splashar, sabe? Cara, olhando por cima assim. Olhando por cima, seria provavelmente um deck vermelho e azul de magos. Ou se a gente conseguisse jogáveis o suficiente, montar um verde e vermelho. Eu acho que a gente consegue, é só limpar. Você quer ver aqui, ó, os verdes, os que ficaram pra trás? Como que a gente vê os que ficaram pra trás? Filtra lá em cima por verde e vermelho e vê o que a gente pode forçar um pouquinho a barra pra colocar. A gente pode colocar aquele lodo corrosivo... A gente, aquele bicho 3-2 ali pode ser ok, só que bem forçar a barra. E filtrando por vermelho... Isso aqui não é da hora? Acelera os terrenos, cara, encelado, não é meio forte? É, até que é forte, dá pra jogar. Ó, o legal de montar um vermelho e azul, a gente já tem aquele terreninho vermelho e azul ali, né? Ele é interessante, a gente pode colocar. Uhum. Mas esse batedor aí também é legal. Se filtrar por vermelho e azul, o que a gente tem? O que a gente tem de carta azul a mais? A gente tem o Chester voador, tem o... Ó, esse 2-3 aí é um mago também, a gente pode colocar, sabe? A gente pode colocar essa corredora aí. Corredora das relíquias. A gente pode colocar a fúria da Senhora da Guerra também. Cara, a gente tem um deck razoavelmente consistente, vermelho e azul, sabe? Então agora a dúvida é a gente montar um deck vermelho e azul, que infelizmente não tem bomba nenhuma. Ou montar um deck... verde e vermelho, talvez, porque eu acho que preto... Vamos filtrar um pouco, então, primeiro. Vamos na nossa lista de cartas que a gente já tem e vamos tirar as cores que a gente definitivamente não vai usar, certo? Acho que assim é uma boa... Porque a parte mais difícil do selado todo é a montagem do deck. O branco foi embora, né? O branco, pra mim, foi embora. A gente pode tirar isso aí, tira isso aí também. O branco tem cartas muito boas, só que a gente tem poucas cartas que são realmente jogáveis, né? Talvez a gente possa deixar, tipo... A gente pode deixar aquela última branca que tu tirou ali, aquela mágica de custo 5. Não sei onde é que ela está. Cadê? Essa aí, ó. Luz Abençoada. Essa aí. A gente pode deixar ela, porque a gente tem um terreno vermelho e branco. Então a gente pode colocar uma cópia só dela, um terreno vermelho e branco e uma planície, e a gente splasha ela, sabe? Dá uma... Só pra ela fechar o deck. A gente pode... Tá, eu acho que agora então a gente pode tirar o preto do deck. A gente tem tipo 3, 4, 5, 6... Tem pouquíssimas cartas pretas. Realmente não dá pra jogar com deck preto. Ok, tem mais duas ali pra tirar. Tem a Barganha Sombria no custo 4 e uma de custo 5. Aí, e essa aí. Ok, aqui a gente tem muita carta verde, né? Não, uhum. A gente acabou de colocar mais ainda, né? É, pois é. Deixa eu ver. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. É, eu acho que a gente vai ter que tirar o verde do deck, cara. Eu posso estar cometendo um erro, mas eu acho que a gente tem que tirar o verde do deck e tentar fazer uma estratégia azul e vermelho meio tempo, assim. Eu acho que vai acabar fazendo isso mesmo. Esse é um arquétipo que eu sei que existe. E ele, a gente pode tirar o terreno memorial ali também. Pode tirar duas planícies. E a gente coloca aquele terreno vermelho e branco. Que deve estar lá, só filtrar lá no final, eu acho. Ok, aí agora a gente vai filtrar por azul e vermelho e colocar as cartas que faltam pro deck. A gente vai colocar esse sincopar aí, que eu acho que é interessante. E agora vamos ver o que a gente pode tirar do deck. Tem uma carta pra tirar. O que tu acha que é mais fraco aí? Bixi, não, eu não tenho a menor condição de fazer esse cálculo. Talvez a gente possa tirar esse passarinho aí, esse assistente. A gente tem pouquíssimas cartas... pouquíssimas cartas históricas, né? Então, quantas criaturas a gente tem? Filtra lá, vai em... Se tu clicar nas estatísticas no canto direito superior do deck, naqueles levezinhos ali embaixo, aí a gente consegue ver... Aí mesmo, onde tá o mouse. Isso. Aqui é? É pra ser, do lado do nome dele. Em cima da lista. Do lado ali. Aí, isso. A gente tem 13 criaturas. É um pouco menos do que a gente quer,
mas a gente tem bastante interação, então acho que talvez valha a pena. Bom, pra mim o deck é esse, cara. É, tem que tirar alguma coisa daí só, dá pra tirar... Mas só tem uma ave, eu acho que é ela mesmo, então... É, não tirou a ave ainda, então tem que tirar a ave e fechou pra mim. Aí, tira o passarinho e já era. E, cara, é isso, velho. E tipo... aqui você confia na recomendação mesmo das lands aqui? A gente tá com 14, 15 e 16. A gente tá com quantas lands? 16? Isso. Eu acho que 16 é um bom número, cara. A gente tem aquele monitorador, aquele bichinho de custo 3 ali, aquele incolor. Ele busca uma land pra gente, então... Se a gente conseguir chegar no terceiro terreno, a gente provavelmente chega no quarto. Sei lá, cara, eu acho que é mais ou menos isso. Parece promissor. Ou, parece eu montei, promissor. É isso? Hã? Montei ou dá pra montar ainda? Estamos montando, como é que não, é isso? Não, é isso aí, esse é o deck. Magos bolados. É isso? Botão, é, magos ruins. Magos ruins. É, vamos lá, mano. Vai ser top, você não confia não? Ah, o que me tranquiliza, cara, é que pelo menos 9 boosters a gente já garantiu, tá ligado? Então... Olha aí! Esses boosters aqui são de 15, né, também? Não é igual 9, né? Que a gente tá acostumado, 8 cartas que a gente não, tá acostumado. Não, são boosters de 15 cartas, exatamente. Olha aí, ó, temos uma mão legal. Temos mágicas, temos terrenos. Eu mantenho essa mão. Você mantém? Então... Eu mantenho. E o da hora é que tem alguém... Não é um bot, né? Não, a galera reclama às vezes do draft, tipo, não é um bot nem do draft. Bom, vou fazer a montanha porque a gente só tem carta. É, a montanha e eu acho que talvez eu faria essa fúria da senhora aí só pelo draw, sabe? Só pra comprar uma carta mesmo. Ok, eu acho justo. Mas realmente esse deck tá bem estranho. Ok, temos nosso bichinho aí de custo 3 que a gente pode fazer depois. É, o nosso brother tá ali pesadão, entendeu? Ele vai fazer nada, enquanto ele faz nada, a gente faz nada. Olha aí, ó, tá copiando a gente, ó, malandrão. O que que esse nosso mago de custo 3 faz? Essa maga graduada Gitu? Maga, ela entra no campo de batalha, se você controla outro mago, ela causa 2 pontos de dano a cada oponente. Ok, eu acho que a gente pode fazer aqui aquele monitorador dardejante, o artefatinho lá, pode fazer qualquer terreno aí, pode fazer um monitorador. A gente pega uma planície e já põe na mão. Realizar ação, pegamos a planíciezinha. Aí, show de bola. E agora, se a gente comprar aquela mágica branca, a gente já tem como fazer. Ok. Bom, o meu medo é, se esse cara não fez nada até agora, quando ele fizer, vai ser tipo 17/17. É, vai ser um escramunhão. Vai ser um negócio louco. Ok, compramos outro terreno. Agora ele tem uma 2-2 e uma 1/1. Eu acho que aqui a gente vai fazer esse bicho mesmo. Não vale a pena bater, porque ele bloca nós 2-2, né? É, agora... Esse formato, a minha sensação... Não acredito nisso, como é que o cara abre uma carta dessa? Essa carta é absurda, cara. Esse comandante é muito bom. Muito, muito ele bom. Ele entra fazendo 3 fichas, né? Meu loucura, e ele isso. Pode pagar 2, matar uma das fichas e dar 2 de dano em qualquer coisa, tá ligado? Então, tipo, ele pode limpar o nosso campo no próximo turno, se ele quiser. Entendi. Eu acho que... provavelmente aqui a jogada é só passar o turno pra ele. Talvez fazer esse mago 3-2 aí... É que fazer esse mago 3-2 meio que expõe ele pras fichas, né? É, eu acho que a gente vai ter que passar o turno aqui pra ele, infelizmente. Não dá pra fazer nada. Ou talvez, na real, dá pra fazer o Mago 3-2 sim. Dá pra fazer o Mago 3-2... Não, não dá não, esquece. Passa o turno pra ele. É muito arriscado. A minha ideia era fazer o Mago 3-2... E não bate com 4-4. Não bate. Porque é o seguinte, fazer o Mago 3-2... obrigaria... Ele ia provavelmente pagar 2, sacrificar uma criaturinha dele e matar o nosso mago, porque ele dá 2 de dano em qualquer coisa. Uhum. Com esse bicho aí. Aí a gente usaria o +3/+3 pra salvar a nossa criatura. Que a gente tem o +3/+3 na mão. Só que daí ele, em resposta, sacrificaria outra criatura e mataria igual. Então, não muda muita coisa, sabe? Ok.
Isso daqui é uma melhor de 3? Eu acho que é melhor de 1. Geralmente, quando tu pode perder até 3 partidas, é melhor de 1. Bom, e vamos ver o que ele faz aí. Pode dar resposta em alguma coisa? Não, já tá no nosso turno, não? Não, passou o ataque, tá verdade. Bom, ele vai ganhar o jogo. Provavelmente. Meu como Deus. É que pare? Como é que para isso? Não tem o que fazer, né? O que a gente vai fazer aqui? A gente vai bloquear um 2-2 dele com o nosso 4-4. Qual dos 2-2-2? O 2-2 vermelho. E a gente vai bloquear o 1-2 vermelho dele com o nosso 1-2. No caso, o 1 vermelho dele com o nosso 1-2. E a gente tá tomando aqui 3, 4, 5 de dano. Vamos ver o que ele faz. Ele tá causando 2 de dano no nosso 4-4, é isso? Isso. No que a gente tinha tentado bloquear, ele sacrificou ele. É que tá bugando muito pra mim. Ele tem mana vermelha disponível? Ele não tem mais mana vermelha disponível. Se a gente fizer mais 3, mais 3... O golpe fervente faz o quê? Ele dá mais 1, mais 0 iniciativa, certo? Isso. Então, eu usaria o golpe fervente no nosso 4-4. Na verdade, nem precisa. Cancela. Porque a gente não... Ah, ele vai dar 2 de dano, né? Tá certo. Usa o golpe fervente. Certo. Aí, no nosso 4-4. Agora, o nosso 4-4 vai causar dano na criatura dele primeiro. E não toma aqueles outros dois, vai tomar só os dois. Então ele perde o 2-2 dele. Resolveu. É isso aí. Causou 2. A gente vai bater nele primeiro, né? Morreu. E passou o turno pra gente. A gente tomou um daninho aí, mas ele perdeu uma criatura bem forte. A gente continua comprando terrenos. Agora a gente vai ter que fazer o nosso mago. Agora que a criatura dele já foi embora, a gente faz nosso mago. E vamos passar o turno pra ele. Ok. É, a partida tá complicada. O problema desse deck, o que faltou, foi uma bomba mesmo, sabe? Uma criatura de custo 7, uma criatura pesada, que entrasse e conseguisse, tipo, resolver o jogo, assim. Olha aí. Tipo essa aí. Essa aí a gente abriu duas dela, viu? É, a gente abriu duas, ela só não tá no deck. Uma coisa que a gente pode fazer entre uma partida e outra é mudar o nosso deck, né? A gente tá liberado a fazer isso se a gente quiser. A gente pode tirar tudo isso e montar um deck verde e vermelho, ou verde e preto, sei lá. A gente continua comprando mágicas de combate, né? Truques de combate, ao invés de comprar o que a gente realmente precisa. Passar o turno pra ele. O que a gente quer aqui é que ele bata com a 7-7 pra que a gente possa talvez crescer a nossa criatura, diminuir a dele e tentar tirar essa 7-7 do caminho. Uhum. O problema é que por ele ter um início muito lento, o que que é isso aí? A criatura recebe mais 2, mais 1 e tem ameaçar. Ok. Ameaçar é? Eu só posso bloquear com 2 ou mais. Entendi. Bom, ele vai bater com muita coisa, provavelmente tudo. Vamos ver o que ele vai fazer. Mano, eu acho que a gente tinha que mudar da água pro vinho, mano. A gente tinha que estar jogando só com os pesadão, sabe? Tinha que estar jogando de preto e verde. Então beleza, acabando essa, a gente pega o preto e verde e já era, mano. Tinha que estar só de preto e verde e mais nada, tá ligado? Tipo, fazer só os bichão... E bom, ele bateu com 3 bichinhos. Tá, não bateu com o bichão? Não bateu. Bom, a gente vai bloquear então o 3-3 dele com o nosso 4-4. Certo. E a gente pode bloquear... Cara, a gente pode bloquear o 2-2 dele com o nosso... Acho que a gente pode bloquear o... A gente pode tomar 2, né? A gente pode tomar 2 de dano. 2 de dano tá tranquilo. Tá, ele tá batendo com 2-2 e com o quê? E com outro 2-2. 2-2-2. Ah. Então acho que troca um 2-2 dele pelo nosso. Pode ser o fungo ali. Ou talvez eu troco o nosso 3-2 pelo 2-2 vermelho dele. Pronto, acho que é isso aí. Troca, deixa morrer mesmo? Deixa morrer, eu acho. Porque a gente pode jogar esses negócios aqui, né? Você pode usar um deles se você quiser pra salvar o nosso 3-2. Você não acha que é bom não? Pra gente continuar bloqueando?
É, pode ser bom, o problema é que... como a gente tem dois, eu acho que dá pra usar. O meu medo é, tipo, isso aí faltar no futuro pra gente tentar matar esse 9-8 deles, sabe? A criatura atacante, alvo, nossa, cancela. Ah, não, é atacante, meu Deus. Ok. Ó, compramos um bichinho que voa. Isso é bom, hein? Bom, aqui é fazer o terreno, fazer o bichinho que voa... A gente vai ter que tentar ganhar desse cara batendo no ar, assim. Só que vai ser complicado. Nossa, seu... o cara tem tudo, velho. Tá bom. Entrou, já morreu. E não usa o Vidência? Usa. Né? Bom, a gente vai querer essas duas cartas, eu acho, cara. Porque isso aí a gente vai conseguir voltar uma criatura dele pra mão. Essas duas cartas estão boas. E é isso? É, passar o turno pra ele. Ele não tem mais carta na mão. Não tem mais. Mas ele continua comprando as bombas todo turno. Vamos ver o que ele faz. Ok, bateu com tudo. Agora é o seguinte, cara. A gente vai precisar bloquear a 4, a 9-8 dele. Deixa eu pensar. Se a gente tomar... Essa 9-8 não é tanto problema porque a gente pode voltar lá pra mão no próximo turno, sabe? Então o que a gente pode tentar fazer é bloquear uma 1, 2, deixa eu ver, 9, 10, 11, 12, tá, a gente vai precisar bloquear a 9 e 8, não tem jeito, senão a gente vai morrer. Então a gente vai fazer o seguinte, a gente vai bloquear a 9 e 8 com as nossas duas criaturas. Ok, a gente bloqueia e agora a gente vai dar menos 4, menos 0 pra ela com o nosso desconcertar, isso mesmo. Real, achei que era menos 0, menos 4. Menos 4, menos 0 é muito ruim, meu Deus. Não, ok, aqui a gente... a gente vai ter que fazer a maga de 5 manas ali, voltando o 9-8 dele pra mão. Ele perde o encantamento, que é bom. A gente pode fazer um relâmpago do mago naquela 2-2 da esquerda. Quer que dá mais um? Já que tá mais um. E agora a gente tem a board, entre aspas, controlada, né? O problema é que ele vai fazer aquela 7-7 de novo, então é questão de tempo até a gente... Aqui eu passo o turno, acho. Não tem muito o que fazer. O problema é esse enlouquecedor de fúria ser só pra atacante. Eu jurava que era pra qualquer bicho, qualquer momento. Oh. Olha aí! O deck tá ajudando. Já Olha faça aí. Isso na 7-7, pelo amor de Deus. Ok. E cara, ele bateu, bomba todo mundo e nem tem como. É, agora é passar o turno pra ele. Não dá Você pra bater. Você não quer bater? É que senão a gente morre, a gente toma dano na volta, né? Tipo, a gente tá com 2 de vida. Se a gente bate, tipo... Ó, o cara tá pensando. Compra mal, cara. Para de comprar coisa boa. Faz um bicho 1/1 aí, sem nada. Destrói artefato, encantamento. Comprou nada. Comprou aí. Vai dar 1 de dano na gente, pelo menos. Não quis. Ó, olha aí. Tô sentindo um cheirinho de virada, hein? Quem dera. Mano, sei lá, a gente bate... bate nada, né? Não tem como não bate, ainda, tem que passar o turno pra ele. Mas assim, cara, é só a gente comprar bem, tá ligado? Se a gente comprar umas criaturas interessantes aí, a gente consegue. O problema é que justamente aquilo que eu falei, tá faltando bicho bom no deck, tá ligado? Uhum. Se a gente comprar aquele 5-4, a gente já pode começar a bater com um deles, sabe? Ó, compramos um fogo de Shiva, né? Da hora. É da hora. A gente pode talvez... Cara, o que a gente pode fazer? A gente pode bater com a 3-2. É, eu acho que é uma opção. A gente pode bater com a 3-2. E ver o que ele faz. Ele vai tomar 3 de dano, provavelmente, né? Beleza, passamos o turno pra ele. Na hora que ele for bater na gente, a gente responde uma... Exatamente. É meio arriscado, só que esse jogo, se a gente ficar segurando, uma hora ele vai comprar algum bicho melhor que o nosso e vai ganhar. Então a gente meio que tem que acabar o jogo logo, sabe? Ok, vamos fazer um fogo de Shiva num dos pode ser num 1/1 verde. Na esquerda mesmo, normal, só 2 de dano. Agora a gente bloqueia um 1/1 dele com o nosso 4-4. E eu acho que a gente pode ir a 1 de vida. Eu acho que ir a 1 de vida e 2 de vida não faz tanta diferença aqui, então... Eu acho que não também, a gente tá bem ferrado. A gente tá bem atrás, é tipo, difícil o cara ter uma coisa que causa 1 de dano, tá ligado? Já tira isso aí. Toda vez que conjurar uma mágica, se ela for reforçada, coloca o marcador. Ok, deixa resolver e assim que ela bater no campo, já
mata ela com relâmpago. Então segura o control aqui, né? É, pode ser. Já mata antes que seja um problema. Só soltar o control agora, tem que apertar control de novo. Isso. Bom, vamos torcer pro cara não ter nada, velho. O problema principal aqui é que se a gente bate com uma e ele mata um bicho nosso depois, ele bate esse um de dano que falta, sabe? Não, a gente tem que bater pra ganhar. A gente consegue bater 10, entendeu? Com o bichão, né? Com o que a gente tem na mão, a gente bate 10. É, teoricamente sim. Mas 13 que a gente bater não é 17, então é problemático isso aí ainda. Deixa eu ver, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. É... O cara morreu. É, uma forma da gente ganhar o jogo é o oponente cair, né? Também tem sempre um assim. Ataque cardíaco, não sei, alguma mas coisa a gente assim. A gente demorou bastante. Você sabe que... Você ficou sabendo do... Teve uma final de Yu-Gi-Oh! Que foi resolvida assim, né, cara? O cara, como teve assim, um ataque epilético lá na final do Y. Tá brincando, CS. Velho? Foi demais, né? Tipo um GP. Que merda. Caramba, que merda, velho. Tipo um GP, sabe? Torneio grande. Ah, teve paciência, né? Passou mal na final... Acontece, e a cara, frase eu clássica acho que o fator... do oponente que ele parou perguntou, mas e aí? Eu ganhei? Tipo, você eu quer acho dizer que eu ganhei? Chama cara, um fator, juiz assim? O fator humano é um fator que existe no jogo, cara. Tipo, ó, compramos um terrenaço aqui, ó. Foi top. O latifundiário total aqui. Cara, eu acho que a gente tem que bater com a 3-2. Ou melhor, bate com a... Bate com a 4-4 mesmo, tipo... E já usa um desses mais 3, mais 3 aí. Só pra deixar o cara esperto. Entendi. 10 de dano é 10 de dano. Pronto. 7 de dano, no caso, né? O cara tá com 10 de vida. No próximo aí agora ele faz um bichinho com... Que entra um batendo item. Com iniciativa e GG. Ou ele mata o nosso 3-2 e bate 1, né? Tipo... Também, o goblinzinho de óculos aí, ó. Lá do Star olha Wars aí, ó. Ajudante do Anakin Skywalker. É... Terreno, ok, o cara tá comprando bastante terreno também, o que não é ruim não. Olha, eu só acho que se a gente ganhar esse jogo, cara, foi por um milagre desgraçado. Nossa, compramos um trem muito louco aqui, velho, seja lá o que for. Peraí, não aqui. Faz ele ainda não. Eu fiz, mano, eu acho que é melhor, eu acho que é melhor bater primeiro, sabe, pra não dar informação pra ele. Mas de qualquer forma, eu bateria com as duas aqui. Com as duas? Porque se ele toma o dano, a gente dá mais 3 e ganha. É difícil ele bloquear aqui, sabe. Ó, não dá bloqueou. Mais 3 pra uma delas. Ele pode ter uma remoção em resposta, né? Nossa, mas se ele der remoção no meu bicho, ele tá... Nossa, não acredito. Um de vida é muita vida, meu querido. Esse cara tá meio triste lá do outro lado, viu? Partida surreal, cara. Ô, o cara baixou a 7-7, sei lá, 3 vezes, a gente conseguiu, cara. Olha isso. E aí, mano, você quer mudar pro vermelho, pro verde e preto ou quer continuar nos magos ruins, cara? Esses magos ruins estão meio Gandalf, hein, cara? Eles estão melhorando, hein? Não, agora eu fiquei meio triste. Você quer continuar de mago Gandalf? Eu achei... Achei fraco. Lá, o deck tá ruim, mas é que funcionou, né? Tipo... Então vamos mais uma, tipo, vai. Deixa perder. Não, perdeu, muda. Quando a gente perder, a gente muda. Boa. Perder ou muda é uma regra fácil de caraca, entender. Que partida julgando, surreal, né? Velho. Que partida surreal. O cara deve ter ficado muito puto, porque o nosso deck tá muito ruim, o deck dele tá muito bom, ele comprou bem pra caramba e perdeu. Acontece, cara. Mas tá vendo, quem ganhou o jogo foi as mais 3 aí, ó, que você subestimou. É, olha isso. Falei mal, né, cara? Elas quiseram me provocar. Ganharam o jogo de boa. E olha que a gente nem deu dano nele, né? Se tivesse jogado de mono red mesmo, às vezes com mais paciência. É. Tipo, passando o turno pra ele, esperando, bloqueando. Passando, esperando. Caramba, terreno tá tendo, né? Tá, a mão tá legal. Tem um bicho de custo 3, tem o bicho de custo 4. Mantém? Eu acho que sim, cara. É, porque depois a gente vai pegar uns bichão bem mais pesado, né? Uns de mana 6, mana 7. É. Só que não. Infelizmente não. Maguinho, mas, ó, mano, cara, se o Maguinho tivesse funcionado lá, por exemplo. Mano, a gente perdeu muito dano nele. É isso que eu penso, sabe, na partida anterior. Como é que é?
A gente não deu os 3 de dano nele, não deu o Shiva nele, entendeu? O Maguinho, na hora que entrou, não entrou contra o Mag e deu 2. É, isso é verdade. É que naquele jogo, o nosso objetivo, qualquer terreno aí pode ser. Só não esquece de fazer o terreno, pelo amor de Deus. Quer fazer um cascato, então? Pra já dar a cor do deck. Vivendo perigosamente. Assim. Não, nós estamos de Maguinho aqui, ó. Maguinhos. É, Mind Games, cara. Faz o terreno na segunda fase principal. Pra deixar o oponente confuso. E tem como saber disso? Só aqui, né, no Arena. Não é, não, como. Tipo... Tu até pode no Magic Físico falar, ah, vou passar pra minha segunda fase principal, faz o terreno e passa o turno, sabe? Mas é muito à toa, né? É, não faz sentido algum, cara. Só se tiver alguma carta aqui, sei lá. Se você fizer no seu segundo fase principal... É, tem umas cartas fazendo isso. Ok. Ó. Espada curta. Mano, da outra vez pareceu que faltou montanha, né? Tipo assim, pareceu que deu as montanhas certinhas, né? É, pois é. Pra usar todas as mágicas, não sobrou. É, mas agora tá de boa. Em relação a terrenos, tá tranquilo. Inclusive, não queremos encontrar mais tantos terrenos, não. Ok, vamos fazer o nosso maguinho 2-3. O que complica aqui é o fato de que ele vai equipar, né, esse bicho 2-2, vai deixar ele uma 3-3. E aí uma 3-3 com iniciativa, o que é meio chato. Mas se a gente der menos 4, menos 0 pra ela, não é morre? É uma opção, sim, é uma opção. Mas no próximo turno a gente vai fazer o nosso ciclope mesmo. Entendi. Acho que é melhor, a gente tem que usar a mana que a gente tem da melhor forma possível. Eila, é a... Você tem certeza? Vamos tomar esse dano aí. De graça. É. O que que essa carta dá? É só +2/+2? E se for um cavaleiro, é um vigilância? Ah não, tem iniciativa. Tá. Ok, o que a gente quer fazer aqui? Eu acho que a gente vai querer fazer o terreno vermelho, a gente vai querer passar o turno pra ele. E deixar ele bater. Aí quando ele bater, a gente usa o desconcertar, diminui o poder da criatura dele. Nossa, a gente vai usar uma cacetada de carta pra lidar com esse bicho, mas tudo bem. Não, mas ele vai ficar maior. É porque você não... Tá, espera aí. É. Deixa ele ficar maior, aí vamos a gente ver, vamos diminui ver. Ele. Ok, o cara tá batendo. Deixa o cara bater primeiro. Aí agora a gente vai ter que fazer o seguinte. A gente vai ter que fazer o desconcertar, diminuir o poder da criatura dele, depois usar o relâmpago do mago. Ah, mas ele tem resistência à magia, né, mano? Que bosta, esqueci. Não, mas branca, não. Então, mas ele tem uma permanência... Não. Resistência à magia branca. Não, tá certo. Verdade. Pode dar o relâmpago do mago ali. Aí já aproveita e bloqueia com o nosso 2-3. A gente mata o bicho dele. Tipo, foi uma 2x2, tá ligado? Porque a gente gastou duas mágicas pra lidar com duas mágicas dele, mas uma das nossas mágicas compra a carta. Então, foi uma 2x1 pra gente, sabe? 2x2,5. É, a gente tem uma boa jogada no próximo turno, que é o Ciclope. A gente continua tendo o nosso truque de combate. Só torcer pro cara não fazer mais nenhum bicho bom, tipo esse. Tipo esse que você falou que não era bom. Não, ele é bom. Ele tava na nossa lista. Ó, mas isso é bom, hein? Isso é bom também. Pois é, isso você aí... quer fazer a maga do capiroto? Ela custa 1 a menos se ele for congelado pra um mago. Não, se a gente tiver um mago. O que eu acho que a gente pode fazer é o Ciclope. A gente faz o Ciclope primeiro. Porque no próximo turno... Na verdade, deixa eu ver. O que, que esse bicho dele faz? É uma 2-4, vigilância... As criaturas não podem atacar você, nem um Planeswalker que você controla, a menos que seu controlador pague 1 pra cada uma daquelas criaturas. Tá, o que a gente pode fazer aqui talvez seja bater e ver se ele quer trocar. Se ele quiser trocar, a gente pode dar +3/+3 pro nosso bicho, né? E a gente consegue tirar esse 2-4 do caminho só com o nosso +3/+3. Mas a gente vai... não tá trocando... É, a gente bate, ele vai bloquear. Aí depois a gente dá +3/+3. A gente vai ter que pagar uma mana, né? Qualquer uma, aí. E vamos ver se ele vai querer bloquear. Provavelmente ele vai tomar o dano, beleza, tomou o dano. E agora a gente faz o nosso ciclope. A gente conseguiu botar 2 de dano pra dentro, sabe? Entendi. Porque se ele quisesse bloquear, pô, a gente trocar o nosso +3/+3 por esse bicho aí é uma troca muito boa. A gente talvez não tenha outras opções melhores no futuro pra esse +3/+3. Apesar de que no jogo anterior ele ganhou o jogo.
Ok, fez um passarinho aí, 2-1, não pode bloquear. Passarinho tem medo. Passarinho tem medo? Eu tenho, porque passarinho ganha um jogo em 8 turnos aqui, a gente não viu nada acontecer, ele ganha um jogo. É verdade. A gente tem que comprar o nosso bicho 3-4 que voa, né? E o pior é que esse passarinho vai ficar equipado, velho. É um passarinho com espada agora. Aí eu sou contra. Eu prefiro quando é calango. Os calanguinhos calango. De espadinha. Olha aí. Ok, o cara quis bater com a 3-5. A gente... Deixa eu ver, a gente só pode bloquear se a gente pagar mana, é isso? Com o que que não, a... É... Atacar. Ah, então pode bloquear normal aí. Só pra parar? Uhum. Só pra, segurar mesmo. Ok. Olha aí, caramba. Vou de bola, hein. Vamos um bichão, hein. Cara, a gente pode... A gente pode devolver pra mão, né? Ele vai ter que pagar tudo de novo, né? Ele vai ter ele que pagar tudo. Ele só tem 4 manas, a gente viu, pode voltar. A gente pode voltar esse bicho pra mão e bater com tudo. Então é isso, né? Na verdade, cara... Ó, e se a gente bater com tudo, a gente ainda vai ter 2 manas suficientes pra usar o Enlouquecer de Fúria. Se for pra pôr dano, passar dano... É, mas se a gente voltar o bicho dele pra mão, a gente não vai mais precisar pagar mana, né? O que eu tava pensando é que talvez a gente devesse bater... E vamos bater, paga 2, bate com tudo, e vamos ver o que que ele bloqueia, certo? Vamos ver o que que ele bloqueia. Ele vai ter que bloquear o 3, tipo, vai bloquear o 4-4 no 3-5, alguma coisa assim. Essa coisa não bloqueia. Não, essa coisa não bloqueia. Ela bloqueou o maguinho. Ok, a gente vai dar mais 3 pro nosso 2-3. Beleza, a gente tira o bicho dele do caminho. Ele vai a 14. O que eu quero é que ele, tipo, ele baixe um bicho e equipe o bicho, perca um turno inteiro nisso e depois a gente vai lá e use a maga, sabe? Entendi. Que volta pra mão. Eu acho que é a jogada meio tempo, assim, que faz a gente ficar mais à frente no jogo. Eu acho que é isso que vai acontecer, viu? Olha lá, tá contando as mãos. Ok, fez um Ancião Renascido. Tá bom, o Ancião Renascido... A gente vai ter que sacrificar uma criatura ou Planeswalker. A gente vai perder o 2-3. O problema disso é que ele vai no futuro trazer outra mágica, entendeu? Outra criatura pro campo. Mas tudo bem. Vamos perder o 2-3. Ele vai bater 2. Tranquilo, o clock tá ao nosso favor, né? Vamos fazer o terreno, fazer o 5-4. Bater 4. E vamos tentar apostar a corrida com esse cara. Vamos ver os cemitérios, os dois cemitérios rapidamente. Talvez a gente não devesse ter baixado o terreno. A gente baixou um terreno no turno anterior? Acho que sim, né? Baixou. É, então foi um erro que eu esqueci que a gente tinha que descartar pra uma carta. Pra gente não perder a maga, né? É verdade. Exatamente. Foi um misplay bem grande aqui. Mas tudo bem. Faz parte. Ele vai bater 3. Isso aí tem 3-2, vigilância, vínculo com a vida. Nossa senhora, 4-3 agora. Cacete. Agora tá difícil, hein? É, porque aí não tem mais cloca no nosso favor. Se a gente tivesse a maga... Nossa, pois é, a maga... É, nossa, voltaria pra mão, foi bem um misplay da minha parte aí, acontece. Não, mas calma, vai que, né? É, vai que não tem como ganhar isso aqui mais, mas tudo bem. Não tem? É porque ele vai voltar a nossa maga pra mão agora, se ele quiser. Ou melhor, pro campo. Aí quando a maga entra no campo... Ele volta um bicho nosso pra mão, aí ele bate 4, ganha mais 4 de vida. Tipo, eu não sei que ele vai voltar, tá ligado? Mas eu acho que vai ser a maga. Não sei se tem alguma outra criatura melhor pra ele voltar. Nossa, putz, velho. Tava de boa, hein, a partida. Os maguinhos tava... É, e eu acho que ia dar pra gente levar essa partida se não fosse esse misplay. Esqueci completamente do Ancião. Não, eu também não... Fiquei pensando, tipo, não, que ele vai voltar no futuro e tal. Ele vai trazer a maga, ele sabe que a maga é top. Olha aí, daí ele volta um bicho nosso pra mão agora. Aí bate 4, a gente vai a 5. Tipo, a gente não tá morto ainda no próximo turno, mas a gente vai a 1. A gente precisa... Cara, o que ajuda aqui é que a gente tem várias cartas que dão 3 de dano. Nossa, que é isso, mano? Toda vez que um... Não mano, consegue... voa. Voa, é, deu ruim. Nossa, outro terreno ainda. Bom, acho que a gente não ganharia esse jogo de forma alguma, na verdade, porque os draws do cara foram muito bons. A gente tá morto no campo aqui, infelizmente. Vamos conceder o jogo. Seria bem melhor se a gente tivesse a maga, sabe? Se a gente tivesse a maga, ia ser bem melhor. Talvez a gente conseguisse levar, mas acontece. É um erro que a gente não vai cometer de novo, né? Então... Eu acho que a gente... Eu quero ir de novo com esse deck, André. Vamos lá, então. Vamos lá. Vou manter. Eu acho que foi só... O não problema... foi culpa do deck. Não, eu acho que com a maga tinha dado sim, sabe? É.
tá acontecendo no Magic Arena que eles ficam trocando os Planeswalker Avatar nosso? Sério? Eu nunca percebi isso. Por exemplo, eu não sou o Teferi, tá ligado? Ah, não? Não. Caramba. Essa mão não dá, né? Vamos ligar. Isso aí tá um pouquinho melhor. Boa, terreninho. Falcon Fine é o nome do cara. Ok, tamo ganhando uma. Cara, a gente já ganhou uma, velho. Então, tipo, a gente já ganhou umas geminhas aí, tá ligado? Eu sou uma pessoa que gosta de ver as coisas pelo lado positivo, sabe? Pô, mãe, não, que isso? A gente não ia fazer, né? Era 7-0 aqui com magos. Vamos, cara, assim? a gente vai ganhar 7, cara, acredita. Olha aí, mano, os caras têm carta de turno 1, que loucura. E aí, tanto faz, né? É, tanto faz. Vou dar o fake aqui nele. Vai que o cara acha que a gente tá de... Talvez não foi muito esperto da minha parte, você sabe, né? Não, mas é só fazer agora, faz a montanha, ou tanto faz, qualquer terreno que não seja a cascata. Aí no próximo turno a gente já vem com o Escolástico Tolariano. Olha aí, olha as cartas do maluco. A gente vai ter que matar isso aí. A gente vai ter que fazer a cascata de enxofre. Ou a montanha, tanto faz. E a gente vai ter que dar 3 de dano nisso aí, tipo, agora, tá ligado? Antes que esse bicho comece a criar outros bichos. Entendi. E não dá tempo, né? Se eu passo pra ele, ele ativa o efeito da carta, como que funciona essa ordem? Ele vai lá, ah, não, vou recriar aqui. Não, antes de recriar eu dou 3 de dano. Não é assim, né? É, não, é até assim. Ó, muito bom, Draw. Vamos fazer esse bicho 4-4 aí. A gente vai passar o turno pra ele, por exemplo. Vamos supor que esse bicho dele ficasse no campo, né? Ficasse vivo. Uhum. A gente ia passar o turno pra ele. Ele ia baixar um terreno. E assim que ele tiver o terreno, a gente não pode responder um terreno entrando no campo. Então ele ia, por exemplo, ativar a habilidade e a gente ia matar em resposta. Só que a habilidade já foi pra pilha. Então meio que paciência, sabe? Bom, aqui vamos fazer esse bicho 3-4. Eu acho a melhor jogada possível. A gente, deixa eu ver, nós temos 3 cartas na mão. Cara, 3, 6. Eu acho que a gente pode querer aqui o terreno, eu acho, no próximo turno. Deixa eu ver, o que que essa nossa mágica de custo 2 faz, que tá na nossa mão? Se você fechar lá em cima no ver, campo de batalha, alguma coisa assim, não lembro, não consigo, aí. Tá, então no próximo turno a gente vai querer fazer 2 mágicas, a gente vai querer fazer o Escolástico Tolariano. É, a gente só vai conseguir fazer 2 mágicas se a gente deixar o terreno, então vai ter que ser o terreno mesmo. É, pode ficar assim, eu acho que tá legal. Daí a gente pode fazer, tipo, o Escolástico Tolariano e comprar 2 cartas com a Divination, sabe? Uhum. Ou talvez... E aí, por ter mago em campo na hora que entrar, já exatamente, vai causar aqueles daninhos lá. Perfeito. Ó, fez um trem do capeta aí. Tá, a gente vai descartar 2 cartas. A gente vai querer perder aqui... putz. Bom, a gente vai comprar um terreno, então vamos perder... Acho que a gente vai ter que perder o... O Divination vai ter que ficar na nossa mão, eu acho. Porque daí a gente faz a Divination, compra 2 cartas e faz o Mago de custo 3 que tá no topo. Infelizmente é isso. Nossa, essa carta isou bastante a gente, mas tudo bem. Vamos fazer isso aí então, fazer a Divination. Compramos 2 cartas. Fazemos nosso 3-2. Já batemos com a 3-4. O problema é que o cara tem 3 cartas na mão. E como ele não teve um early game tão forte, é capaz que ele tenha umas bombas aí pra incomodar a gente. Mas vamos lá. A gente tem um campo melhor que o dele. A gente tá batendo bastante aqui, 6 por turno. O cara tá batendo, eu acho que vale a pena tomar trap, um de dano. Né? É trap, né? Trap. Eu acho que eu tomo um de dano aqui. É uma cilada isso aí. É uma bilada assim. Ó, bateu. Vamos bater, cara, com tudo agora. Nem sei o que é sincopar. Anule a mágica alvo. Beleza. É, anula a menos que ele pague X. Então a gente, tipo, sempre que ele quiser matar alguma coisa nossa, a gente vai lá e anula, tipo, a menos que ele pague 1 milhão. O problema é que ele, de fato, tem 1 milhão pra pagar, porque ele tem muita mana. E você quer enlouquecer? Não, eu acho que não. A gente tem que jogar um pouquinho mais conservador aqui. Então, sem enlouquecer. Vamos manter a... Magos sensatos. Magos recatados e do lar. Exatamente.
A maga graduada, cara. Olha isso. Olha aí. Essa maga é muito ruim pra jogar no monoheadzinho? É, eu acho que é. Só se montar tipo um deck de mago mesmo, mas ainda assim é tipo 3 manas, 3-2, sabe? Não tem ímpeto, não tem nada. Olha o elfinho aí. Quer anular o elfo? Não, o elfo... deixa aí. O elfo é de boa. A gente que não abriu isso. Pois é, né? Me impressiona o cara tá batendo com essa 1-3 aí, tipo, ele de certo achou que a gente ia bloquear, sei lá. A gente vai tomar esse 1 de dano pra sempre, cara. Aí vai lá e dá mais 12, mais 12. Pra cada vez que essa criatura bateu 1 de dano, ela ganha. Exatamente. Marcador. Cada vez que três marcadores. Não caiu na trap, você ganha 8 de vida. Olha aí a maguinha, caramba. Que bola. Tá, vamos bater primeiro, eu acho. Porque mesmo que ele bloqueie com o elfo pra tentar matar o nosso 3-2, a gente pode continuar crescendo o nosso 3-2, tá ligado? Com quanto de vida ele tá? Tá bugadão aqui pra mim. Ele tá com 11. Ok. Então vamos deixar assim, ele vai tentar crescer o elfo dele provavelmente. Deu mais 4, mais 4, é isso? Sim. Tá, isso resolveu. Primeiro deixa eu resolver isso aí. Tá uma 5-5. A gente pode... Cara, eu acho que é justo, tá ligado? Tipo, crescer isso aí, eu acho que é justo sim, pode fazer. Tipo, a gente vai trocar um elfo por um bicho dele fraco, mas a gente continua com um bom bicho no campo. O que a gente não pode fazer é voltar esse bicho 1-3 dele pra mão com a nossa maga, tá ligado? Ok, nós temos quantas manas disponíveis? Várias. Não, 4, né? Sim. É, se a gente anular, a menos que ele pague 3, ele vai conseguir pagar. Então não vale a pena anular. Infelizmente, a gente perdeu o nosso bichinho aí. É, a gente talvez não devesse ter bloqueado, mas tudo bem. Vamos fazer o nosso terreno. Deixa eu pensar um pouquinho agora. Se a gente fizer o terreno, a gente vai fazer o terreno, a gente pode voltar a maga dele pra mão. Aí ele vai fazer 5, 6... É, a gente vai ter que fazer o terreno aqui. 4, 5, 6, 7, a gente volta. A gente vai ter, tipo, 2 manas só. A gente vai acabar descartando com o sincopar. Ah, cara, perder o sincopar dói muito. Eu acho que talvez não valha a pena. 4, 5, 6, 7. 5. Eu esperaria pra fazer essa maga, sinceramente. Ou não, né? Sei lá, não sei. Talvez eu esteja jogando errado, mas. Ok, isso aí resolveu. Ele não tem nada. Na vida, Falcon Fine tem absolutamente nada. Falcon Fine é um lixo, olha aí, ó. Quem não, é Falcon não é um lixo. Fine? Quem nasceu pra ser. Não falei Falcon isso. Fine nunca vai mas ser. Mas eles se perfuraram o céu aqui, me doeu muito. Doeu, né? Olha aí, ó, vamos fazer o terreno. Tá vamos fazer essa maga aí, vai. Paciência. Faz o terreno, faz a maga e já era. Volta o bicho dele pra mão. E se não der alvo em ninguém? É, não tem como. Tem que dar, eu acho. Eu não sei se precisa dar o alvo, na real. Ah, ele comprou terreno. Ele tem 5 manas abertas. Tipo, tanto faz. Pode deixar resolver. E se a gente anular? Eu acho aí que... Deixa eu ver. Coloca o mouse em cima da maga ali. Ó. Isso é bom, hein? Causa X ponto de dano à criatura alvo que o oponente controla, sendo X o número de magos que você controla. Vai causar 2 de dano só? Vai causar 1, né, eu acho. 2, né, o vai outro. Vai contar com ele? Conta. Ah, 2 de dano é 2 de dano, cara. Tipo, a gente vai ter que dar na criatura, né? É, obrigado. É, ok, tudo bem. Vamos bater 3 aqui. Só deixa... Põe o mouse em cima dessa maga azul, só pra ver se a gente poderia não ter voltado alguma criatura. Não, é devolva a criatura, é a gente obrigado, senão a gente não devolveria, mas enfim. Não, agora ele compra o cramunhão dele, não, comprou um bichinho mais ou menos. Eu acredito na vitória, hein, cara. Eu acredito também, mas agora o bichinho dele bloqueia nós. Agora o bichinho dele bloqueia bem, ele tá indo a 1 de vida, cara. Essa é a hora de comprar aquela carta que causa 3 de dano, tá ligado? Velho, eu... Só bate com tudo, guarda a ilha pra blefar. Se a gente bater com tudo, a gente vai perder a nossa maga 3-2, a gente deixa ele com 1 de vida. Quantas cartas a gente tem no deck? 20. Tem esperar, dois. Não bate com nada, não, então. Segura. Não, você não é pra. É, segura.
Se a gente comprar o Relâmpago do Mago no próximo turno, vai ficar bem chato, mas tudo bem. Ah, mano, não acredito nisso. O cara tá comprando bem. Nossa! Acredito nisso, velho! Meu Deus do céu! Porra, Arena! Sério isso, mano? Não acredito. E aí, o que, que o senhor quer fazer, mano, aqui? Bate com 3-3? Da vida, velho. É, bate com as duas, cara. Sei lá também. Não, agora bate com os 3-3, velho, não? Bate só com 3-3 e dá o relâmpago aí em quem tiver na frente. É, bate só com 3-3, então. Às vezes, se ele bloquear com 3-2, paciência, tá ligado? Não, ele dá 3 de dano nele também. Ah, entendi. É, não sei. Mano, qual era a chance da gente comprar o Relâmpago do Mago? Cara, não dava pra saber. Tinha um Relâmpago do Mago em 20 cartas, era em 1 em 20, né? Eu acho que... tem dois Relâmpago do Mago. É, mas um a gente usou lá no começo do jogo. Foi não, foi demais. Ah. E aí, bateu? Ah, agora eu vou deixar contigo, cara. Não, não sei jogar isso aqui não, tô muito... Ah, velho, acho que bateu, sabe? Bate com tudo também, sei lá, dane-se. Se ele bloquear a 3-2 com a 2-4, a gente dá um Relâmpago do Mago na 2-4 pra ela morrer. E aí fica na guerra de top deck, só que ele tá com 4 de vida e a gente tá com 16, tá ligado? Mas, poxa, que sacanagem comprar esse Relâmpago do Mago do topo, velho. Ok, dá o Relâmpago do Mago no 2-4 dele. Fazemos nosso terreno, acho que blefar não faz muito sentido. Ele deixa uma token, vai ficar uma 2-2, né? Ok, o cara comprou um terreno também. Mas agora ele tem um bichão 2/2. É, agora ele tem um bichão 2/2. Agora a gente precisa comprar alguma coisa boa, cara. Talvez a gente devesse segurar e não bater e tal, mas... É. Compramos, top. Ah, perder assim é sacanagem, hein, Arena. Ah, mano, tava na nossa frente, né? Ó. Ok, buscar um terreninho. Tipo, isso aí não faz muita coisa, tá ligado? Só dar uma filtrada no deck. Mas já é top, velho. Oh. Pô, cadê a planície? A gente já tá no campo já. É mesmo? É, pode buscar qualquer um agora. Qualquer ilha, montanha, tanto faz. É bom que se ele bate dois, ele toma um na volta, né? A que ponto chegamos? Aí virou um ente, né? Que isso. Olha isso. Tá bateu. Rindo e sambando. Bateu. Ah, nossa, mano, para com isso. Você tem dois Ancião Renascido, cara. Pô, perder esse jogo assim é sacanagem. Ó. Isso faz. A gente pode voltar a planta dele pra mão e comprar uma carta. Então, a gente só... vai ter que usar o kicker, né, da direita ali com reforçar. Volta a planta pra mão. No caso, ela morre, né? A gente compra uma carta. Porra, a gente ainda pode exilar o encantamento dele ali, de 5 manas. Muito bom. Cara, mas a gente comprou bem, hein? Dentro da medida do possível. Quantas cartas ele tem no deck? 15. 15, cara. Vamos ganhar desse cara milando ele. Ah, nossa, cada bicho dele é um 4, é tipo +2/+2, tipo, ponto, sabe? Sacanagem esse jogo, mano. Mano, a gente perdeu as duas no braço. Olha aí, mano. Ela entrava e dava o dano, saca? Se tivesse guardado, cara, os bichinhos. Jogou... Ah, sacanagem isso. Tá bom, cara. Vamos lá. Eu acho que a gente cometeu o erro de ter batido aquela hora. É. Nossa, o bicho dele ainda ganha indestrutível, que sacanagem. Tipo, nem sei se vale a pena. Toma 4 de dano aí também, sei lá. A gente morre anyways no próximo turno. No próximo turno a gente vai a 3, na real, se a gente bloquear o 4-4. Ele tá com quanto de vida? 4. Bate com o nosso bicho, cara. Eu duvido ele bloquear. É, na verdade ele vai bloquear e vai dar indestrutível, né? Faz. Mas aí a gente não consegue fazer passar 4 e a gente ganha o jogo? Não, porque não... Atropelar tem também? Atropelar não? Tem! Ah, então bate, velho. É, ué, teoricamente a gente ganhou, não. Mano, se a gente... É verdade, tá tudo bugado pra mim, eu não consigo enxergar direito. Eu só vejo, tipo, rastros das coisas. Ah, se dá atropelar, então já era, mano. É, ué, porque vai passar... Véio. Ele pode ser indestrutível, mas, pô, passou 4, né? Onde passou 4, acho que o cara tem que assinar a Felipeta. Ele deu GG aí, ó.
Ah, é, olha aí. Mano, eu não tô acreditando nisso. Aí, a carta do deck é aquela lá, você tá vendo? É, você zoou ela, cara. E eu não zoei, não. Eu já me voltei atrás aqui. Até ganhei um booster aqui, cara. Olha só. Mas velho, é a gente já tá ganhando 600 gemas e 3 boosters, cara. Olha aí. E isso que a gente perdeu aquela partida, porque a gente... A gente quis. Tem que dar chance, né, cara? A gente, semi-humilde aqui. Maguinhos. Ah, essa mão aqui, eu fico com essa mão aqui. É. Injusto. Mas tava faltando uma bomba pra esse deck ficar bom mesmo, sabe? Mas não vou reclamar, não. Ele tá ajudando a gente. Deixa eu te falar, nesse momento a gente tá 2-1, né? 2-1? Acho que sim. Deixa eu pensar isso aí. Reforçaram ou não? Tem que fazer ele com uma 1-3 é meio meh, né? Eu não baixo isso aí agora não, cara. Eu prefiro esperar um pouco. É, a gente tá 2-1 ou 3-1? Acho que 2-1. 2-1, a gente tá pegando outra pessoa que tá 2-1 ou não? A gente só tá pegando alguém que tá dentro do torneio. Como funciona isso? Cara, uma boa pergunta. É, pode passar o turno pra gente de volta. Eu não tenho certeza. Eu acho que a gente tende a pegar pessoas com um score parecido com o nosso, mas eu não tenho certeza disso. Faz o terreno vermelho, é melhor. A gente pode fazer esse cronista, deixa eu ver. Porque no próximo turno a gente consegue fazer a maga. Se quiser o ir. Nosso golpe, ele dá ímpeto e iniciativa, é isso? Golpe fervente ali? Sim. Entendi. Tá, então faz o cronista aí, eu acho, mesmo sendo tipo uma criatura fraca, sabe? É, faz normal, a gente não tem mana pra reforçar. Por que ele dá opção, né? Eu acho isso meio loucura. Pois agora, boa pergunta. É, agora é só passar o turno pra ele. Essa 2-2 dele, o que ela faz? É mais 1/0 pra cada criatura. Recebe mais 1/0 pra cada criatura lendária. Ah, o cara tá jogando com arquétipo que é aquele que eu comentei, que é preto e branco com criaturas lendárias, sabe? Ele é muito bom esse arquétipo. Duvido. Mas não é tão bom quanto o nosso deck de magos com exatamente. Ele. Aqui eu acho que você já sabe o que fazer. Faz ela, manda voltar, né? É. Mostrar quem é que... Então a gente tem 2 magas graduadas no deck, cara. Que absurdo. Um deck muito inteligente. Aí, batemos um. Deck... Ai, ai, ai. Como assim? Fez de novo ou é outro? Não, opidou. 2-2. Ó, aqui entra e dá dano, ó. Pra cada mago. Mas é no oponente, infelizmente. Não, mas top já, não. É bom, é bom. A gente pode fazer o seguinte, cara. A gente pode... Deixa eu ver. A gente pode fazer um piscar de olhos. Não, vamos baixar o nosso mago 3-2. Eu curto o piscar de olhos, viu, na verdade. Pra porque bater 4? Compra. É, eu acho que era melhor fazer a maga, dar 2 de dano nele e passar o turno, sabe? Sem bater? Pois é, né? Bom, com essa play aqui você bate 4. Bate 4 e compra uma carta, a outra você não faz nada. Bate 2 e não fica triste. Bom, então vamos lá. Tudo bem que depois ele vai baixar uma permanente muito mais topper. É, pois é. Mas vamos lá, a gente pode dar iniciativa pros nossos bichos e comprar uma carta. Eu acho que não é necessário fazer isso ainda. Tipo, a gente tá dominando o jogo, entre aspas, no sentido de que a gente tem as ameaças no campo. Agora o que a gente quer é justamente manter elas ali, tá ligado? Então, tipo, vamos supor que ele repita a jogada dele. Ele baixa de novo aquele 2-2 golpe duplo. A gente pode dar mais 3, mais... Eita, caraca. Tá bom. 4-4, tá de boa. A gente vai bater com tudo de novo. Fazemos nosso terreninho. Batemos com tudo. E vamos ver como é que ele bloqueia. Se ele bloquear o 3-2, a gente só dá mais 1/0 iniciativa. Se ele bloquear o 1-3, a gente dá mais 3/3. Aí, perfeito. Ainda atropela. No caso, não passa nada. Mas... A gente pode fazer o nosso maguinho boladão ainda, né? O 3-2. E passamos o turno, cara. Meu Deus, é o melhor deck. Mas isso aqui não é meta, não? A gente veio com deck construído. Ah, pois é, né, cara? É que a gente joga muito bem, sabe, né? A
aí, ele fez o bichinho dele humilde, ele tá rodando a mão dele, tá deixando a gente conhecer toda a mão dele. É verdade. Agora ele vai fazer aquele bicho que dá golpe duplo, tá, isso é meio chato. É, o que que é? O que que ele dá mais dois? Ele dá golpe ele duplo dá, pra quem? Ele recebe mais um pra cada criatura, só isso. Tá, e o outro dá mais... O outro dá golpe duplo. As criaturas que você controla com iniciativa tem golpe duplo. Sim, entendi. Mas ele não tem iniciativa. Justo. Tá bom. Ó o mago aí, caramba! Caraca, você é muito bom, mano. Ele entra, já vai dar 4 de dano no 2-2 dele, no que dá golpe duplo. Já faz ele já, sem nem pensar. Já mata o 2-2 ali. Meu Deus, mano, é o melhor deck de mago que eu já vi. Olha aí, velho. Que isso, mano. Tu pode bater com tudo agora. Acho que a gente ganhou, né? É, eu acho que a gente vai levar essa aqui. Bater com tudo. Vamos ver como é que ele bloqueia. Não. Tinha que ter usado o que todo mundo entra, né? Não, ele não dá. A gente bate com tudo. Não, esse aqui dá a iniciativa. É, mas ele bloca uma assim e a gente ainda não consegue matar. A gente vai bater com tudo. Tá. Vai ver como é que ele vai bloquear. E a gente vai dar iniciativa pra ela. No caso que é o golpe fervente ali. A gente vai dar iniciativa pra ela. Aí ele perde o bicho dele. Passa dois. Toma 4. E aí no próximo turno, mesmo que a gente não faça nada, a gente tem letal. Ele vai ter que... Tipo, ou ele vai explodir ou ele vai fazer um bicho com vínculo com a vida muito grande, sei lá. Tá, duas fichas de cavaleiro. Caramba. Um. Não, esperamos que ele não tenha mais nada. Aqui nesse bicho. O jogo tá bem pegado aqui, bem pro nosso lado. Só não, o cara. A gente tem 4 magos em campo, velho. Meu Deus. Um bicho nosso. Tinha, né? Ó, ganhamos. Nossa, pera aí. Tá, vamos primeiro dar iniciativa pra todo mundo, com a fúria ali. Tá, não, a gente vai ter que bater com tudo. Tá, mas a gente pode ter que bater com ela aqui também, né? É, mas ela não ganha iniciativa porque ela vai entrar no campo depois. Sério? Não fica deixa na mesa o efeito? O que faz ali a fúria? Deixa eu ler de novo a ordem. As criaturas que você controla até o final do turno. É, mas a gente não controlava ela no momento que a gente fez. Pode até fazer ela. Não vai aparecer a iniciativa ali, quer ver? Ó, não, no caso... Tá, e no caso é a iniciativa, não é ímpeto, né? Bom, a gente entendi. Ter que bater com tudo. Você não quer dar alvo em um e a gente ganha? Não. A gente não ganha, na real. A gente não ganha ainda. Ele vai a 5 então de vida. Então vamos destruir esse. Vamos destruir esse que o nosso fica vivo. Não, todos acho que todos os nossos é... ficam vivos. Não, acho se que... Se der 3 de dano nele. Sim, mas eu acho que é melhor só deixar o 1 de dano passar. Deixa o 1 de dano passar. Mas vai morrer a maga. Não, tudo bem. Ela não morre que ela tem iniciativa, né? É, ela não morre, tipo... A gente vai, ele vai a 5, a gente continua com 4 criaturas e o 3 de dano pra dar neles se precisar. Ele vai ter que fazer mágica agora pra... Não tem como fazer mágica contra o deck de magos. Meu Deus do céu. Entra no campo, nem, total de pontos de vida do jogador se torna metade. Não faz mal não, pode dar 10 de dano na gente aí, mano. Ó, ele fez o Cramunhão pra mostrar pra gente que mesmo com o Cramunhão a gente ganha, cara. Exatamente. Olha, explode aí, mano. Olha esse deck, cara. Meu Deus. Esse deck é uma máquina. Orgulho, é um deck construído. É o deck de maguinhos. É, cara. Mais um boost. Tô cansado de ganhar aqui já. Só ganho. Tô brincando. Olha lá. Só porque tu falou isso. Agora o karma vai vir com as duas... Mano, a gente ganhou no... Deixa eu te falar. De 600 gemas foi pra 1.200. É isso? Cara, aqui é sabedoria, velho. Graduação. Mano, é muita gema, cara. 1.200. Dá pra comprar uns boosterzinhos depois, hein? Nossa, é muito booster que eu ganhei nesse torneio aqui, ué. E aí, você acha que é tudo booster? Tem que ser? Ah, não sei. Depende qual que é o teu objetivo. Se tu quiser aumentar a coleção, é booster. Se quiser jogar draft e tal, pra se divertir, não sei. Entendi. Essa mão aqui tá quase boa. É, tá equipável. Dá pra manter. Sem bomba, viu? Foi uma crítica aí que o deck fez pra você mesmo. Só pra avisar. É, pois é. Que falou assim, ah, você quer bomba? Então tá bom. Não precisamos disso. Não precisa, vai ser a partida mais fácil que você vai ganhar, vai ser só com os maguinhos. É, verdade. Acorda. Bom, vamos fazer o terreno qualquer um aí. Passar o turno pra ele. Agora a gente vai tentar anular alguma coisa que ele fizer. Esperamos que ele faça um terreno, faça um drop 3 e a gente anule. Esse é o cenário ideal. Perfeito. Já anula esse trem aí. Mais um ali. Coisa? Um. Paga um. Pronto. Pagar um aí. Show.
Paga um aí. Não consegue. Moisés. Não consegue, né? É show. Bate com os seus plantinhas aí. A gente vai fazer o nosso maguinho. Boa demais. Maguinho 2-3. Fazer a montanha pra equilibrar. Qual deles? O 2-3. O primeiro que não faz nada, né? É, faz o que não faz nada primeiro, aí o resto entra já fazendo alguma coisa. Tocando o terror. Ó, essa aqui já entra em campo, hein? Se ele fizer um bichão grandão... É, esperamos que ele não mate o nosso mago, hein? Olha, não. O mago também tá lendo, cara. Nosso deck é muito culto, velho. Olha aí. É uma foto isso aqui, mano. Não é um desenho, não, cara. Isso é uma foto. Caramba, cara. Esse cara existe, velho. É o próprio... Eu tô ligado, ele parece alguém, é o namorado da Sarah Winters, isso aqui. Certeza. Bloqueei, aí, não, bloqueei o bicho dele aí. Se ele quiser usar alguma coisa, ele que use. Pode dar 2 de dano, não ligo, é 2 por 1. Você tem que lembrar que os dois dele... Olha aí, é a melhor carta do Magic, né, cara? Meu Deus. É a melhor carta do Magic, isso aqui é. Enlouquecer é o caminho, velho. Não tinha que bloquear. Saúde mental não funciona. Bom, agora a gente perde o nosso maguinho lá, né? A gente vai fazer o 3-2 sem nenhum valor, infelizmente. Passamos o turno. O ideal é ele fazer alguma criatura com 3 de resistência aqui. Sim. De preferência não matar o nosso mago na passada. Ok. Vamos deixar resolver. Dá pra ter usado o relâmpago a tempo. É, mas matar uma 1/1 com relâmpago dói um pouco, né? Eu daria 3 no Ajame. É? Brabo assim? Vai. Só pra falar que tô quase empatando. Entendi. Estamos indo a 14. Para de fazer bicho, moço. É engraçado que o nome dele é Plants, né? E ele tá jogando com um deck de plantas. E aí, vamos ter que fazer a maguinha, flavor, né? Vamos lá, faz o mago, volta uma token dele pra mão. No caso, ela vai pro limbo. O problema é que a gente tá comprando muito mal, né, cara? Olha só essa mão aí. Só tem terreno. Não. Calma. Aí, ó. Okay. Olha como vem. A gente perde 3 de vida. Ah, não, ele ganha 3 de vida. Olha aí. Opa, isso é bom, hein? Vamos fazer o terreno azul. Deixa eu ver esse cronista. Ele entra, a gente volta uma instantânea ou feitiço. Tá, o que a gente vai fazer primeiro, ele custa 4, 5, 6. A gente tem quantas manas? 6? Temos. Tá, eu acho que... O que a gente tem no cemitério? Vamos dar uma olhada. Só coisa top. Tá, eu acho que o caminho é fazer o relâmpago do mago no bicho dele, no que voa. A gente bate 3. Tá, mas aí não vai fazer com reforçar? É, a gente não faz isso agora, a gente vai fazer depois. Aí no próximo turno a gente vai ter mana pra fazer esse bicho no reforçar e voltar. O relâmpago. Exatamente. O único cenário ruim é se ele fizer a gente descartar 2 cartas ou alguma coisa assim, tá ligado? Mas tem poucas cartas no formato que fazem isso, então... Uhum. Passar o turno pra ele e ver o que ele vai fazer. Tá. Tem 6 manas... Tá batendo, beleza. Tão perdendo, hein, André? Vamos acordar aí, pô. Vamos acordar? Tá, vamos fazer o nosso terreninho. Agora eu acho que a gente pode bater primeiro. Bom, agora já foi. Faz ele com reforçar aí. Volta o relâmpago do mago. O triste é que ele sabe, né? É, ele sabe. Mas tudo bem, a gente faz mind games. Tá ligado? Tipo, ele vai querer sempre baixar um negocinho com 3 de resistência e vai ficar, ah, não, vai perder o bicho. Então o negócio é bater aqui com 3-2. Vamos empatar esse jogo, cara. Daqui 5 turnos. É, ué. A gente vai estar na frente. Se o cenário continuar de jeito, né? Tipo, nada. Nada acontece. Ok, tudo bem. Não, eu tô tristaço, tá ok isso aqui. Não, cara, não fica assim, cara. Não, eu tô chateado. Pronto, pronto. Já passou. A gente ainda tá bem, cara. A gente ainda tá bem. É só a gente comprar bem, tá ligado? Só a gente para de comprar terreno. Ó, o cara parou de bater, tá morrendo de medo. Olha aí, ó. Falei, cara, tamo voando. Pode bater com esse 1-3 aí, manda o um recado pra ele.
É, vamos lá. Daqui 20 turnos a gente ganha e daqui 13 a gente perde. Então, é isso aí. Fica tranquilo, boa. Na verdade, é daqui 16 turnos, né? 17, porque a gente tem o Relâmpago do Mago na mão. Tipo, ele conta como 3 turnos de ataque, cara. Olha aí. Visionário. Nesse momento, até eu comprar o gigante 4/4. É isso aí, eu nem sei o que faz. Coloca os dois cards do topo do Grimório do cemitério, depois pode devolver uma criatura do seu cemitério pra mão. Nossa, isso dói de uma forma que, meu Deus. Tá bom. Isso, véio, isso é muito forte. Isso é muito forte, cara. Ele vai voltar uns bichos cabulosos aí. Nem existe essa carta. É. Uma rara. Quem usa carta rara em selado, cara? Nossa, olha o que ele milou agora, cara. Meu Você Deus. Você curte o devorador? O balotezinho? Ah, mano. Tenha ele piedade, né? O balotezinho. Nossa, tenha muita piedade. Ele voltou o voador lá. Voltou o voador. O bicho é brabo. Nossa, ele tem outra rara, cara. Meu Deus, esse cara não sabe brincar, não. A gente tá aqui na humildade. Olha aí. Show, hein? A gente pode esperar o devorador entrar no campo pra gente poder fazer esse cronista, na real. Vamos só fazer o terreno. E eu acho que a gente tem que passar o turno aqui. A gente não vai poder bater, não. Certeza? É, a gente vai deixar pra bloquear esse bicho. Esse cronista é mago, né? É. O que tá na mesa aí. Beleza. Que isso, então, todo mundo é mago. Olha aí. É o deck de mago. Você achou que era de Yu-Gi-Oh? Né? Não. Deck de mago negro. É aqui, ó. Vermelho e azul. Faz o círculo do mago negro aqui, ó. Top. Show de bola. Ah, mano, voltou um outro. Um bicho meio grande ali. Não, né? Tá bacana, né, cara? Se tem uma coisa que não está no momento, é bacana. Ok. Quantas cartas ele tem no deck, cara? 14. Temos um plano. Temos um plano. Será? Eu tô brincando. Tipo, ia muito a nosso favor pra gente conseguir ganhar essa. Tá, eu acho que a gente faz isso aí. Mato 3-2 dele. Bate 1. Não vamos comprar essa carta aqui, não? Você não acha? Quer comprar a carta? Compra uma carta aí, então. Não, e dá pra bater com os dois, entendeu? Com todos, inclusive. É que elas ganham iniciativa, não ímpeto, né? É verdade, eu sou muito louco nesse trem aqui, eu sempre esqueço. Enlouquecedor. Enlouquecedor. Cadê o enlouquecedor nosso? Ah, ele que usou nesse jogo, não foi? Ah, não, foi no jogo passado que o cara... Não, tem dois enlouquecedores no deck, só esperar. Beleza, vai vir então. Quer comprar uma carta? Compra. Olá. Eu acho que a gente pode esperar um pouquinho, olha aí. Eu acho que a gente pode esperar um pouquinho, cara. Então tá. Bom, qualquer coisa, terreno tem, viu? Nossa, ele vai voltar um trilhão de terrenos, cara. O cara vai zoar agora, olha só isso. Embaralhou tudo, na verdade nosso plano nem funciona. Ele tem 24 cartas no deck agora, tipo, ele tá sambando. É, tem esse problema aí. Mas tudo bem, cara. Eu tô tranquilo que eu não comprei nada do que é bom do meu deck ainda. Então na hora que eu começar... Nossa, ah, por isso que é assim, que isso tá acontecendo? Porque não tem nada bom no deck mesmo, sabe? Então não tem nada que ajude aqui, sabe? Claro que não, claro que não. Olha lá, vai ser hoje. Pode ajudar, cara. Aquele bicho 5-4, talvez. O bicho que voa pode dar uma... Olha aí, ó. Deus, como joga Magic esse André. Faz essa esfinge aí. Se colocar no topo, você vai comprar, hein? Lembre-se disso. É verdade. A gente pode passar o terreno. A gente consegue dar menos... Não adianta nada. Ah, cara, eu acho que terreno pode ir pro fundo, na real, né? É, esse menos 4, menos 0 pode ser interessante. Melhor que nada. Sei lá, dá um pouco de tempo pra gente. Quer comprar ele? Não, acho que não. A gente pode esperar um pouquinho. O problema é que o cara tá com 26 de vida, é isso? Eu não consigo 21. Ver. 21. É, muita vida, né? Não, eu acho que não vale a pena, não. Opa. Tipo, um cenário em que a gente ganha esse jogo é o cara bater com a 7-7, a gente bloquear com duas criaturas nossas e usar o coisa que dá 3 de dano, sabe? Tipo, esse Mas seria é. Um... Ah, mano, olha essas coisas aí, velho. Isso aí devia ser proibido. E esse aí, boa. Eu acho que acabou, cara. Eu acho que acabou. Sendo bem sincero. Calma.
Você não precisa ver o que a gente vai comprar aqui, ó. Vai mudar o nosso jogo. Tem que ter fé, né, cara? E aí? Bloqueia o 7-7 dele aí com esses dois bichos. Dá 3 de dano nesse 7-7 aí. Ele leva nossos dois bichos embora, mas não tem problema. Ele perde um bicho, isso que importa. A gente vai comprar agora, sabe o quê? Desconcertar. Não, a gente vai comprar depois aquela mágica que exila a criatura lá, sabe? Aquela que a gente não tem terreno branco pra fazer. Isso, exatamente ela. Faz isso aí pelo trau mesmo, vamos ver. Olha aí. É do mal, hein? Cara, a gente pode fazer esse Gitu, tipo... É porque se a gente não morreu ainda, teoricamente, né? A gente pode fazer esse bicho. A gente passa o turno pra ele vai bater. A gente vai dar menos 4, menos 0 pro bicho dele. A gente vai tomar 3 de dano. Vamos a 2. E aí depois o cara cai a internet dele. É verdade, sempre tem esse plano aí. A gente pode bloquear 1/1 dele. Olha só que troca boa. Olha que draw bom. Não, você não esperava, é porque... Era pra... O único erro foi porque não foi a planície. Porque olha o que a gente vai comprar agora. É, não brinca, cara. Nem não, brinca. É sério? Se tivesse comprado a planície, mano, você ia pirar aqui agora. Pirar. Ó. Isso acha planície. Olha aí. É, mas acabou. Aqui é Ask Concede, eu acho que já é Elvis. Tá bom, cara. Ah, agora tem também quanto? Eu não quero mudar de deck mais, não. Não quer mais? Se apegou. Se apegar é perigoso, hein, cara. Vou mudar o de deck pra quê? Não, o deck tá funcionando, cara. A gente ganhou 3, perdeu 2. Tipo, olha só, a gente tá positivo. Ganhar vários aqui agora, mano. Prepara aí o coração. Sabe qual foi o problema desse jogo? Que não veio o Enlouquecedor. Pô, não, é um detalhe aí, né? Que, tipo assim, não só não veio, como veio pro oponente. Fácil. Não, muito... Né? Tirou uma carta crucial nossa do campo naquele momento. Que eu não lembro qual era, mas eu lembro que era muito importante naquele momento. Era muito importante, eu também não lembro. Era tipo turno 2, 3, então com certeza era uma carta game changer. Ó, essa mão aqui não dá, mas dá porque tem isso aqui. E aí? Eu iria, cara. Então já mantive pra gente. Mas ela é bem arriscada, hein? Não, é arriscar, o mundo é de quem arrisca. É verdade, cara. O mundo é dos malandros, meu. Olha aí. Lá. Punidos. Vamos passar o turno. O cara tem terreno de duas cores, tipo, o mesmo que o nosso. Não, calma aí, vamos comprar um terreno agora. Nunca uma quis ilha. Comprar tanto um terreno na vida. A ilha tá vindo. Nossa. Ilha dos Unicórnios, já mata esse bicho aí. Já mostra quem é que manda. Olha aquele terreninho azul do topo, como é que vem. Vem. Meu Deus do céu. Já faz o 2-3 ali. Não, pode fazer isso aí, na real, isso é bom. Faz aí, ó, traz a planície, né? Pra gente já mostrar quem que manda. Perfeito. Que a gente tá com o deck redondaço. Olha aí. É assim, meu caro, que joga. E o cara trava no segundo terreno, pensa que legal. Nossa, mano. Gente, olha aí, mano, esse deck é bom demais, mano. Ou, por mim eu faço o mago que não faz nada. Faz o mago que não faz nada, então. O mago não faz nada, mas o nosso bicho 2 faz, hein? Que é bater horrores agora. Olha como vai. Tic, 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 tic. Não, o cara vai responder o bicho. Ó, respondeu. Mas é brabo, hein? Vai bloquear ainda. Que cara sujo, mano. Perdemos nosso bicho. Sacanagem. Meu Deus, é só um que custa essa carta, velho. É, mano. Que absurdo. Mano, faz esse bicho um negócio, esse negócio aí, cara. Caraca, velho. E aí? E aí que agora complicou o negócio, hein? Tem que devolver, né? Devolve lá, não. Não, esse bicho aí, deixa eu ver o que ele faz. Esse paga 3, cria uma... Nossa, agora zoou de uma forma que, olha... Então tem que comprar carta. Tem que comprar carta. Mas vira mana branca na hora de comprar carta. Tem que virar mana branca, senão o Arena vai... O Arena zoou, mas tudo bem. Pode fazer aí, tanto faz. É, tá estranho, hein? Passar o turno, porém que ele vai começar a criar token, né? A gente tava precisando mesmo. Ele vai começar a criar token? É, ele vai pagar 3 e vai criar token. Vai começar a tirar o valor da carta, eu acho. Sem bloqueio, né? Uhum. A gente não comprou a nossa carta Lord. Infelizmente, até o momento.
Não, tem vigilância muito roubado, vigilância. É verdade, cara. Olha isso. E olha aí. Bom. A gente pode dar 2 de dano em alguém, não faz muito sentido. A gente vai ter que fazer o bicho que voa, eu acho. Ou o bicho 5-4, pra pelo menos ele parar de bater, tá ligado? O bicho 5-4 é ok. É ele? Não, eu acho que a gente tem que fazer a esfinge que voa mesmo. Porque assim a gente olha as cartas do topo e tenta deixar a ilha no topo, sabe? Ah, meu Deus, é tudo muito bom, mas... Talvez essa maga é no topo. Não, é, a maga vai entrar baratinho, viu? É. Então é isso aí. Tá em nada, na verdade. A gente só tem um mago. Nenhum ataque, né? É passar o turno. Ó, oh, mas dá pra você construir um cenário onde o adepto entra matando esse bicho. Dá mesmo. Nossa, o deck do cara é bom demais. O cara já tem 3 raras na mesa. É? Ele já baixou essa rara aí. O terreno dele é raro. Não, 2 raras, perdão. É que essa carta é assim comum aí que destrói é como se fosse uma rara. Não, porque era pra ter bloqueado a 1/1 dele. Foi mal. Não, mas tudo bem. Tudo bem, vamos perder. É... Cara, aqui eu acho que tem que voltar o 4-4 dele pra mão com o nosso mago. Passar o turno. Sem bater. É, esse 3-3 dele tem alguma habilidade? Tem menace? É, ele tem ameaça. Ameaçar. Beleza. Bizarro que como com 4 terrenos só, o cara conseguiu jogar horrores, né? Não, mas calma aí. Você não tá entendendo. Aqui, ó, no próximo turno... Tem que bloquear com 2, né? Isso aí, se for pra bloquear. É, ele vai matar uma delas, provavelmente. Eu acho que... Talvez tomar 3 de dano aqui. Ok. Ó, a gente vai comprar um negócio que dá 3. Eu acho que tem que dar 3 de dano nesse bicho aqui. É, pode ser. Faz mas um negócio e aí? Que... Primeiro faz a maga, que entra... Cara, na real, uma coisa que a gente pode fazer... É talvez fazer o bicho que entra dando 2. Ele vai entrar dando quanto de dano? Tá bugado aqui pra mim. Quantos magos nós temos no campo no momento? 2, ele vai entrar dando 3. Então ele pode entrar dando 3 já no bicho 3-3, ou ele pode entrar dando 3 no 4-4 e depois a gente termina de matar o 4-4 com um raio ali, entendeu? Você que sabe. Eu acho que é melhor. Porque com a outra jogada, se a gente esperar um turno, a gente mata os 2. Como? A gente vai botar um mago no campo nesse turno? Isso. É, mas a gente vai ter que fazer uns blocos meio ruins, porque ele vai botar mas um... Mas a gente devolve a permanente alvo, não? Também pra ele esse turno. Ah, decidi. Tá, é que tá... Deixa eu ver, vamos fazer então essa maga. E aí devolve 4-4 pra ele, entendeu? É, então tu já pode matar 3-3 nesse turno, então. E já volta a 4-4 agora. E tu pode até bater com 2 das tuas criaturas ali. Pode bater com as 2 que tu tem pra bater. Essa galera que é tolariano é daquele canal? O canal vem desse nome aqui? Vem, tipo sim. Tipo a menina do Anjo Serra lá? Isso. É o, eu não sei exatamente por trás da lore, mas eu sei que a Academia Tolariana é um, sei lá, tipo uma escola de magos, até onde eu sei lá. É Hogwarts. É, adulto. Como se fosse. É tipo isso. O pessoal que entende de lore pode estar querendo me matar, mas é tipo isso. Não podia ter acontecido isso. Tudo saiu de controle, sua jogada tava totalmente mais correta agora. Mas vamos lá, tá tudo sob controle, cara. A gente vai fazer... A gente vai deixa eu ver, quantas manas ele tem? 5. Cara, a gente vai bater com as nossas ele duas criaturas. Ele gastou 5 pra fazer o... É, a gente vai bater com as duas criaturas. E a gente vai passar o turno pra ele com 5 par aberto. Nossa, bloqueou, mano. Olha que medo. A gente passa o turno e qualquer peido que ele der agora a gente anula. A menos que seja uma criatura tipo com 3 de resistência. Daí a gente deixa entrar e mata depois, sabe? Nossa, que alívio. Acabou de... Parou de bugar pra mim o Skype.
pelo menos por enquanto. Mano, ele vai fazer um bicho muito grande, cara. Ele não vai conseguir anular, eu tô muito feliz. Exilia criatura, coloca na sua cabeça. Não, eu tô muito triste, mano. Não, anula. Anula menos que pague 3. Anula. Sempre. Ele não vai ter outra jogada nesse turno. Nossa, já tá voando. Agora baixa o 5-4. Bate com tudo. Nossa, próximo turno ele tá morto, cara. Hogwarts demais. Vamos ver o que ele vai fazer. 4, 5, 6, 7. Explode aí, Braninho. Não, ele não vai explodir, ele tem um baita bichão aqui, ó. Ok, ele vai... Tá bom. Nossa! Ok, faz esse bicho aí. Cara, na real, faz esse bicho, dá o dano no bicho dele. Sim. Aí agora, tipo, a gente pode bater com as duas e se ele bloquear, se ele não bloquear nada... Se ele bloquear errada, ele perde, perdeu. Tá ligado? Se ele, é basicamente isso. Porque é melhor ele comer um bichinho nosso do que a gente perder o nosso... Ele bloqueou certo. Tem que matar. Ok, deixa matar então, deixa matar, tá tudo certo. Não, tem que matar ele, não? Com relâmpago? Não, deixa trocar. Sério? Sim, porque a gente vai ter letal no campo ainda, sabe? Ele vai a 4, a gente tem o campo letal e temos 3 de dano. Então, tipo, o que precisa passar é um bicho nosso, só isso. Ou ele não ganhar vida e tal, né? Sei lá, eu afobado total teria dado 3 de dano no bicho dele. É? Com certeza. Não, mas eu acho que é tipo, é uma carta que é garantido que vai dar 3 de dano, tá ligado? Mais ou menos, todo turno o cara destrói um mago meu, aí tá ficando difícil. Devolve 2 criaturas, tá bom. Ele voltou um bicho ali com vínculo com a vida. Isso aí a gente vai querer matar. Ok. Tá, deixa eu ver a carta que tá na nossa mão. Aquela corredora ali. Tá. É, se você usou uma mágica nesse turno, ela não pode ser bloqueada. Eu acho que tem que deixar isso aí entrar. Tem que tentar matar o 2-2 dele, vínculo com a vida ali. Não vai matar agora? É, mata o 2-2 já. Agora é bater com tudo. E baixa ela, né? É. Ele vai ter que bloquear alguma coisa, vai perder um bicho, vai a 2. Agora ele vai ter que fazer milagre pra, tipo, conseguir causar... Tipo, beleza, ele tem como causar 5 de dano na gente, sabe? Só que é bem improvável. Aê! Vai, Grifinória, caramba! É o Gandalf the Graver ou o Gandalf the White aqui, porque... Mano, eu tô fazendo minhas missões diárias tudo, só que com o triplo do tempo que eu gastaria. Olha aí, mano. Quádruplo, sei lá. Mano, é muito tempo. Caraca, vai ser o vídeo mais longo da história do YouTube. Mas vai valer a pena, cara. Se você estiver assistindo aqui, comente aí alguma coisa. O que ele tem que comentar se estiver assistindo até agora? Batata. Batata? Beba água, bebe água. Beba água agora e comente que você bebeu um copo d'água. Verdade. Mas eu vou tentar, sei lá, vai depender do horário, quanto tempo que eu vou conseguir editar aqui pra dar umas aceleradas, tá ligado? Talvez. Mano, talvez a parte aqui, do deck building. Ver ruim ou boa, né? Sei lá. Eu ficaria. Ela é meio lenta, né? Acho que vai, cara, mas é bizarra essa mão. É, o meu medo aqui é não ter vermelho. Jogar de não, azul. Não, acho que o vermelho a gente até encontra. O medo é o cara vir muito rápido. Olha aí. O vermelho já era. Não, mas falta muito vermelho ainda, né? Se bem que tudo é um vermelho, né? É, nada no deck custa 2 vermelhas. Só aquela 5-4, aquele cronista que entra voltando coisa do cemitério. Acho que só. Faz a montanha e passa o turno. Esse passarinho, ele é o quê? 1/1 voar. Iniciativa. Agora a gente vai querer anular qualquer coisa de custo 3. Mas toda vez que der mágica, ele... Tá, peraí. Vamos ver o que a gente vai querer fazer. Eu acho que a gente pode... Cara, a gente vai poder... A gente vai voltar essa carta pra mão dele.
Dá um piscar de olhos nesse passarinho aí. É melhor do que dar uma anulação. Ele perde o encantamento dele. A gente faz nossa planície, passa o turno. Olha que base de mana perfeita, cara. Olha aí. Esse deck é... Meu não, Deus. O cara tá preocupadíssimo. Ele tá na Disney total já. Tá na Disney é uma expressão muito boa. Anula menos que pague um. Anula? Anula menos que pague um. É uma 3-3. A gente tem que aproveitar a nossa mana, tá ligado? Como a gente veio pesado aqui, tem que aproveitar. Então anula aí. É uma 3-3 ameaçar que vai ficar incomodando se a gente não matar. Não, esse é do capeta mesmo. Lembrei o que que é. Aí agora, obviamente, a gente compra a carta que dá 3 de dano, né? A gente passa o turno pra ele. O Magic tem dessas. Tem. Pô, ainda não deu pra fazer esfinge, hein? Chateado. A gente sempre faz, ela morre, né, cara? Bom, deixa o bichinho entrar então. Vamos tentar fazer nossa esfinge. Não, vai cair, já caiu. Caiu, né? Passar terrenos pra baixo. Nossa, eu deixo todos os magos aí. É, deixa o que não faz efeito primeiro, eu acho. Isso aí. Não, porque daí no próximo problema turno, do deck, a gente só acabou. Tem uma mana vermelha. A gente, mano, vai a gente tem isso aqui, velho, que é muito do capeta, né? Isso é bom, isso é bom. Olha aí, inclusive. Você acha um malandrão esse cara, né? Mas tá na hora já de anular esse trem aqui? De matar isso aí, cara? Com a luz abençoada. Eu acho que a gente pode construir o nosso campo um pouquinho mais primeiro. Tipo, fazer o terreno azul. A gente pode fazer um negócio que dá 3 de... Esse 2... Não, vamos primeiro bater com 3, 4 que voa. Sério? Por quê? É, vamos bater com ele primeiro, porque ele não tem como bloquear. Só se ele bloquear com o passarinho barra 1, que não faz muito sentido. Ah, ele vai bloquear, pô. Porque... É, ele perde o passarinho dele. Certo, e agora? Avançamos. A gente faz o nosso bichinho azul que não faz nada. A gente passa o turno pra ele. Às vezes esse cara aqui é o cara do canal lá, né? Não, eu não sei o canal, velho, do Tolarion lá. Você é fã, né? Eu não imagino. Eu gosto, não, mas não é esse cara aí, não. Ih, tá. Ok. Aí, isso aí é chato pra caramba. Tá ficando muito bicho aqui pra responder, hein? É, vai bater. Tá, peraí, vamos pensar um pouquinho. Se bloquear, morre os dois, mas... Qual? Não, a gente não tem como bloquear, ela tem ameaçar. Ah, então... Então é passar o... Eu tô vendo se a gente mata o passarinho ou não, mas vamos deixar, quieto. Não, por mim eu dava menos 4 pra ele, pra gente não tomar nada e comprar uma carta, que tal? Eu acho que é meio cedo pra fazer isso. Eu acho que a gente pode só tomar esses 5 de dano aí. A gente tem que lidar com essas 5-5 depois, sabe? Ela é um problema bem grave aqui. Não, então dá a luz abençoada nela, velho. Pois é, vai ter que ser isso, eu acho. É, só tomar cuidado pra não gerar, não virar mana vermelha sem querer. Já usa essa luz abençoada aí no 5-5 dele. Ela é uma instantânea, a gente podia até usar no turno do cara, mas sei lá. Não faz muita diferença. Bom, faria. A gente entraria aqui com o bichão. É, agora a gente passa o turno pra ele. Sem bater com a voar. Eu acho que sem bater com a voar. Porque o clock agora tá a favor dele, sabe? Mas se a gente bater... Tá. Ou a gente bate 5, vai, leva ele a 12. Ah, bate 5, leva ele a 12, cara. Aí depois no turno dele tu mata o passarinho. Depois tu volta fazendo a maga, causando mais 2 pontos de dano nele. Vamos ver. Uhum. Isso aí tá ok. Rapaz, tá ok não, tô preocupado. Tá bom. Vai ficar uma 3-2 já. É, eu acho que aqui, cara, talvez matar esse passarinho aí seja interessante. Sério? Você tá com medo do passarinho? É porque eu acho que a gente ganha esse jogo batendo no ar, sabe? Tá bom. Eu não sei, eu posso estar errado. Nossa. Deixa eu pensar. O problema é que a gente só tem uma mana vermelha, né? Sim. Vamos primeiro bater.
Vamos primeiro bater com tudo. Vamos ver como ele bloqueia. A gente pode só deixar trocar, porque a gente quer baixar o nosso mago nesse turno, então se a gente usar a nossa mana vermelha pra crescer o nosso bicho... Mas aí o mago não entra e não dá outro, se não controlar outro mago. É melhor deixar ele vivo. Deixa eu ver aqui, a gente bate... Deixa o mago vivo pra ele entrar dando esses dois vai fazer a diferença. Entendi, pode ser então. E ainda passa 3 de dano, né? É, vai passar 2, né, na verdade. Ok, a questão é que a gente tá tomando bastante dano aqui. A gente vai ter que passar o turno pra ele. E agora a gente vai ter que usar o menos 4, menos 0 no bicho dele. Ah, mano, meu Deus, o cara compra muito. Mas tudo bem, deixa ele bater. Sabe o que a gente vai comprar no top deck? A mais 3, mais 3? Não, a 3, pode ser 3 também. De dano? Ou 3 de dano? 3 de dano. Pode ser então. Dá menos 4, menos 0 pro 4, 5 dele. Olha, a gente tem 2 draws pra encontrar ela. Olha o top deck. Vamos lá. A gente tem outro draw, cara. Vai vir agora. O jogo é emocionante. Nossa. Tá, a gente precisa pensar agora, porque eu acho que a gente vai morrer na volta. A gente vai bater. É na só verdade, bater. Na verdade, deixa eu ver. Se a gente guardar os dois maguinhos, a gente não morre, não. Tá, se a gente bater 3, a gente precisa bater 3, a gente leva ele a 3, aí na volta a gente tem... É, então a gente vai ter que bater 3 com o que voa. Mano, pode fazer. Falta um. É, pode fazer. Dá 2 de dano nele. Agora bate 3 com o que voa só. Aí na volta... A gente tá indo a 2 de... É só o cara não fazer nada demais, cara. Por favor, compra mal um turno, brother. Um turno. Ele vai partir bom, pra bater com... Tem que parar com... o mortífero, né? E tem que parar o 3, é coloca isso? Coloca o 3-2 com... Tanto isso faz, assim. Né? É, tanto faz. Bloca assim. E bloca o 5-5. A gente vai tomar 5, vai a 2. É e aí, GG? Aí cresce. É a cena felipeta? Se ele não matar o nosso bicho que voa, né? Ele não matou não, ouvi dizer. É, então ganhamos, nesse caso é só bater, cara. Vive feliz e bate. É isso mesmo? O cara tá fazendo... É isso. Ah, vai matar o nosso bicho, não acredito. Vou mandar um GG. Não, vou mandar um GG. Ah, não acredito nisso, cara. Putz, o cara comprou do topo do deck a prevenção de dano. Sério? Ai, mano, que... O que ele comprou? Eu nem sei, mano. Ele ganhou... Ele ganhava 3 de vida, mano. Absurdo isso. E agora a gente perdeu na volta. Que droga. Tô muito triste, viu? Ah, cara. Sacanagem, hein? Grande deck dos magos aqui. Nossa, mano. Agora a gente perdeu. Ele vai bater com tudo e já era. Eu vou bloquear aqui pra falar que a gente foi por pouco. Mostra aqui. Só 7. Nossa, que top deck lazarento, mano. Na moral, fiquei chateado. Ah, mano, tem disso, né? Acontece. Acreditei. Eu também, cara. Eu achei que aí ia dar, mas o cara comprou a única carta que... Mas tá bom, cara. A gente ganhou várias, cara, eu acho. Ó, 4 vitórias. Prêmios. Olha isso, mano. 1.400 gemas, velho. É muita gema, né? É bom, cara. E os boosterzinhos, quando é assim, abre? É, dá pra abrir. Não, mas... Tava te convidando pra abrir, saber se abriu ou não. Ah, entendi, óbvio, né? Vamos abrir, pô. Nossa premiação aí, abriu um senhor demônio Belzenlock. Um maguinho que não faz nada, mas é bom, cara. Ó, o maguinho. Esse aqui é o maguinho aí, top. Olha esse aí, é o mano. Top. Ah, cara, acabou que o nosso deck de mago ficou bem interessante, cara. Como eu disse, faltou aquela bomba. Aconteceu diversas vezes no final do jogo, a gente vai com um monte de mana e não tem muita coisa pra fazer, mas o deck ficou bom. Abre mais disso, cara, era comum, putz. Olha isso. Abriu de essa novo. Essa carta quer aparecer hoje, né? Meu Deus. Hoje é o dia dela. É o dia dela. Agora aqui abriu um Planeswalker pra falar que veio um Planeswalker. Uma wild card. Nada. Pô, essa carta é bacana, hein? Sério? Essa carta é legal, cara. Ela não joga competitivamente, mas ela é muito engraçada. Já vou abrir logo isso aqui que eu já tinha e é isso aí, ó. Tomo do Pacto das Guilds. Essa carta, eu lembro que ela custa R$1, eu acho. Então, é, eu acredito não é muito que boa. Ela não é boa. Não é automaticamente. Muito boa. Bom, é isso, ganhei várias gemas. Agora tem 1.500 gemas, André. Sabe o que eu vou fazer com essas 1.500 gemas? Eu não faço a mínima ideia. Quanto que é o selado? Ó, não dá. Olha a ganância. Ficou confiante, hein?
Olha que a ganância. Dá pra comprar, cara? Ó, é... Clica em gemas ali embaixo. Não, pera aí. Boosters, isso. Boosters. Cara, ó, dá pra comprar 6 boosters com 1.500 gemas. Mas será que é a Play? Ah, não sei, cara. Pra aumentar a coleção é interessante. Mas não é melhor guardar e jogar um torneizinho outro dia? Pensando em produção de conteúdo. Produção de conteúdo. Nesse sentido é melhor, cara. Não, então a gente joga outro rolê. Depois o draftzinho dá pra pagar. Olha, exatamente, tá, cara. Eu acho que não é o... Isso aí é destino, cara. O tá jogo vendo? Queria que a gente perdesse pra ficar no 1.500 e... Jogar um draft outro dia. Então já sabemos aí, ó, pessoal. Se vocês quiserem o draft, comenta aí pra gente fazer. E não, porque o que eu fiz foi bem feio. Eu fiz, foi meio triste. O quê? Inclusive. Ah, eu fiz, acho que eu fiz 0-2 no draft. Ah, cara. Acontece. Na próxima a gente faz junto, daí a gente faz 0-2 junto. Então, beleza. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado aí, tenham se divertido de jogar esse selado aqui com o valezinho. Agora eu perdi o meu valezinho, mas ganhei muitas coisas, estou feliz. Espero que vocês tenham ficado felizes também, tenham aprendido um pouco. Vale lembrar que essa produção de conteúdo ou é para o seu entretenimento, se você é um pro player, gosta de ver outras pessoas errando, dar risada e tudo mais. Ou se você é um jogador extremamente casual, extremamente novato, assim como eu. E aí, provavelmente, você aprendeu muitas coisas, igual eu aprendi várias lições. As pequenas gameplays, mano, que a gente fez junto, eu acho que depois já absorvi alguma coisinha ali ou outra, velho. Porque, velho, eu tô subindo muito bem, sabe? Já tá caminhando bem. Normalmente eu consigo fazer as 4 vitórias do dia ali, faço 4-0 num ranqueado e aí eu paro. Ah, então, cara, o Magic é uma constante evolução, velho. Eu acho que mesmo que você estiver assistindo alguém que joga, entre aspas, pior que você, te ajuda pelo menos a entender o que não fazer, sabe? A gente costuma dizer que no Magic ou você acerta ou você aprende. Então, por exemplo, a gente cometeu com certeza alguns erros durante os jogos, alguns custaram a partida, outros não, mas são erros que eu acredito que a chance da gente cometer de novo é bem pior, é bem menor, sabe? Então, sei lá, acho que faz parte do jogo. Sim, acho que a gente poderia ter ganhado umas 2 partidas ali, das 3 derrotas nossa, porém, uma delas era totalmente sorte, né? Baseado na sorte, não tinha como prever que ia vir aquilo no top deck, então não exatamente. Tinha condição. Bom, mas é isso, André, muitíssimo obrigado, velho, pelo seu tempo aí, pela toda a paciência até o momento aqui com todos nós, estamos aprendendo Magic, e é isso. Tamo junto. Imagina, valeu, obrigado pelo convite. Ó, o canal, eu falei muito tarde isso, mas pra você que tá aqui até esse momento aqui, com todos nós, firme e forte. Você que comentou bebeu água. Vou colocar o canal do André na descrição do vídeo, me perdoa, André, esqueci de falar isso no início, mano. Imagina, só que falta, tá de boa. Galera, ó, se inscreva no canal do André, por favor, tá? Pra ajudar essa força. O inscrito que eu quero é o que assistiu até agora, cara, é esse cara que eu quero, entendeu? Então, show. Porque, ó, eu sei que vocês estão gostando, entendeu? Muitas pessoas estão elogiando, sabe? Eu acho que talvez se você tiver parado de acompanhar os comentários dos vídeos, não, mas o pessoal acompanho. Tá elogiando até agora, entendeu? Muita gente achando muito bom a gente tá gravando junto, fazendo as coisas, então são todos fakes que eu criei, cara, pra te continuar me chamando. Ah, aí eu não sabia, mas pô, aí você revelou agora, eu vou dormir com essa pulguinha atrás da orelha aqui. É, pode ser, né? Eu posso ser meio louco assim, né, cara? Mas enfim, então é valeu isso. Aí pessoal que tá elogiando e agradecendo e tal, isso significa muito e a gente vai continuar trazendo vídeos de Magic aqui, farei o possível. É nóis. André, muitíssimo obrigado. E obrigado aí a todos vocês, galera. Que todos vocês estejam passando por um ótimo dia. Fiquem com Deus. Aquele abraço. E Brofish dos Brothers pra encerrar. Faz o Brofishinho aí, André. É nóis. Tô fazendo.